Eu... Oi, o que que é isso, Peg? Eu já era, não é? Eu já era, piotes, piotes. Sai daqui. Sai, sai, seu Cripto, mano. Ele é muito foda, esse bicho, mano. Credo, mano, porque ele fica perto das cavernas. Eu já era, eu tô sentindo que eu já era. Fala, filhotes, sejam bem-vindos ao meu canal de mods de Minecraft, jogo de sobrevivência aqui. Mano, eu preciso começar a coletar os nossos primeiros recursos. Eu preciso de muitos itens. Agora sim, ó, com nossa picareta feita, eu já posso vir aqui do ladinho, que tem um tipo de ravina, pra gente pegar essas pedrinhas. Essas pedras vão nos ajudar muito, já que a gente tem que sobreviver 100 dias. Sim, filhotes, eu tenho que passar 100 dias durante o Minecraft enfrentando o Cartoon Cat. Mano, eu não sei que criatura é essa, eu não sei de onde ele veio, eu não sei nem o que é que ele quer, mas eu tenho que tomar muito cuidado. Prontinho, agora com o nosso equipamento atualizado, eu já consigo fazer também uma fornalha pra gente. Pronto, eu só preciso de alimentos. A partir de agora, nós precisamos de comida, já que nós upgradeamos o nosso... Mano, alguma coisa atacou aqui? Aquela vaquinha. Eu preciso agora encontrar qualquer lugar seguro, mais rápido possível aqui. Eu não posso perder tempo. Eu preciso da ajuda de vocês, que você se inscreva, comente, deixe seu like agora, ative o sininho pra não perder nenhum vídeo do canal Nerdcraft. Filhotes, o nosso canal é focado exclusivamente em gameplay. Bora vazar algo daqui, porque o nosso objetivo é apenas sobreviver ao ataque. Olha, eu terminei de encontrar duas estruturas ótimas. Mano, aqui dentro tem um livro e aqui com a escaria tem algumas ataduras. Vocês ouviram isso? Eu terminei de ouvir um barulho muito estranho. Ah, tem um ovo aqui. Talvez seja bom. Ah, esse aqui é meu ovinho. Pega esse ovinho aqui. Olha isso aqui. É cavão. Agora com esse cavão nas nossas mãos, eu posso fazer tocha quando começar a anoitecer. A gente pelo menos tem uma proteção contra o ataque de algumas criaturas. Mano, tem um tipo de castelo ali gigantesco. Eu vou aproveitar pra gente dar uma olhada lá. Vou aproveitar pra gente dar uma olhada lá. Tomar muito cuidado pra não ser atacado. Pega isso aqui. Boa. Ó, dá pra gente descer por aqui. Au. Boa, boa, boa. Sou um gênio, mano. Sou um gênio. Vamos ver que estrutura é essa. Filhotes, só bora. Eu acho que eu vi o Cartoon Cat ali, mano. Mano, eu quero que vocês confirmem isso aí pra mim, por favor. Marque exatamente no take exato, no take exato. E veja em slow motion pra ver se apareceu alguma coisa. Mano, eu juro que eu vi alguma coisa ali. Eu vi alguma coisa ali. Aqui nós já temos um castelo gigantesco. Eu vou tomar cuidado, muito cuidado. Eu tenho muito... Fecha. Eu não vou ficar machucando, não. Nunca vale a pena a gente ser atacado por algumas criaturas. Caracoles, eu não sei o que, que a gente acabou vendo ali, mas parece ser muito poderoso. Muito poderoso. Bora seguindo. Ó, parece que tem algo bem ali, ó. Se eu não estiver enganado, parece que tem algum tipo de item, ó. É uma instalação. Eu vou dar uma olhada naquela área. E olha, realmente tinha alguma coisa. Tinha um baú. Serve pra alguma coisa? Eu não sei. E filhotes, vendo daqui, dá pra perceber que ali na frente tem uma estrutura. Parece que é outro tipo de casa. Tomara que aqui dentro tenha cama. Se a gente conseguir pegar uma cama, eu consigo ficar de boa. O problema é que a gente ainda não encontrou nenhum animal. Mano, tá com um monte de olhos me observando. Isso não é nada bom. Eu preciso entrar aqui agora. Certo. Eu ouvi um barulho de aldeão. Eu acho que eu tive uma ideia. Se eu pegar nossa craft table e conseguir craftar esse item bem aqui chamado alçapão, assim, pronto. Eu acho que eu consigo entrar por aqui, ó. Tá vendo que tem um tipo de caminho? É aqui? Eu não sei. Agora eu acho que não tem caminho mesmo, não. Eu só quebrei a escada. Esquece, galera. F. Bora. O que foi isso? Isso foi assustador. Alguma coisa entrou. Eu vou aproveitar pra pegar essa poção de cura, então. Vou tomar ela. A gente também tem alguns itens que podem me ajudar. Olha, isso aqui é um... Tear of the Man. Eu não sei o que é isso, mas tá falando que essa cama tava ocupada. Eu vou quebrar ela e vou tentar dormir. Tá falando que eu só posso dormir à noite ou a... Pronto. Mano, finalmente eu consegui dormir. Bora dormir. É a melhor coisa que a gente faz. Filhotes, a gente tá com um problema muito ruim. Muito ruim. Eu preciso de comida. Se eu não conseguir encontrar comida, eu já o era. Que é aquilo aí? Filhotes, é o Gotman. Eu acho que eu vi o Gotman. Eu vi alguma coisa ali. Mano, as criaturas estão... Eu acho que é o Cartoon Cat. Mano, aquele ali é o Cartoon. Oi, Enderman. Ali tem um Enderman. Oi, Enderman, tudo bem? Que foi isso? Alguma coisa me perseguiu, filhotes. Ai, socorro. Falei que tinha alguma coisa atrás de mim. Filhotes, que é isso? Sai de perto. Sai de perto de mim. Vem pra cá. Mano, só mais um hit, eu consigo levar ele.
Mano, eu não consigo eliminar. Que criatura muito... Você tá bem? A gente precisa daqui agora. Esse aqui é definitivamente um péssimo local pra gente ficar. E eu preciso de comida pra poder me regenerar. Bora logo eliminar todas essas criaturas. Tem uma instalação ali na frente. Alguma coisa me atacou pelas costas. Eu recebi como se fosse um empurrão. Eu vou ter que eliminar o máximo de criatura possível. Que aquilo ali, mano? Aquilo ali é muito novidade. Ok, ok. Mas eu já consegui pegar lã o suficiente pra ficar easy. Easy. Eu já tenho carne também. Eu vou aproveitar pra gente passar a noite aqui. E tentar cozinhar também esses recursos que a gente acabou pegando. Pega. Bom, pronto. Ah, filhotes, tem algum filhote que tá atrás de mim, filhotes. Eu vi alguma coisa. Vocês viram alguma coisa? Tinha alguma coisa ali, não tinha? Fazendo barulho. Eu sei lá. Mano, eu acho que eu vi coisa. Mano, esse jogo tá me assustando, já volto. Não, tinha sim. Sai de perto de mim. Olha ali. Ele tentando sair da água. Rápido. Coloca isso aqui. Deixa eu cozinhando. Ai, filho. Filhote, tá aparecendo muita coisa aqui. Eu não sei o que tá acontecendo, mas é música. Oh, God, me aqui. Todas as criaturas apareceram do nada. Ainda bem que a gente tava na água. A gente basicamente se protegeu. Mano, eu não sei o que é aquilo, mas todas as criaturas apareceram do nada. Tenta dormir, por favor, dá tempo. Filhote, a ovelha ali. Olha a ovelha ali em cima. Mano, eu não tô gostando desses dias de hoje. Ai, credo. Credo. Sumiu também? Porque eu acho que amanheceu. Isso é muito perturbador. Tá cozinhado? Ainda não. Vou terminar de pegar todos os nossos recursos dessa área. Acabei encontrando nossos primeiros ferros. Cavão. Aqui também a gente tem maçã dourada. Maçã dourada não, maçã normal. Vocês ouviram isso? Eu não posso perder tempo. Bora pegar todos os nossos recursos. Pronto. Filhotes, a gente não pode perder tempo aqui. Aqui. Olha isso aqui. Já pega. Isso aqui é todos os minérios que a gente vai precisar. Já dá pra fazer um machado também pra gente se proteger do ataque de algumas criaturas. Isso aqui é ferro bruto. Bruto, não sei qual nome que dá pra esse ferro. É o ferro concentrado. Deixa eu ver isso aqui, pronto. É o bloco de ferro bruto. É o ferro bruto mesmo. Pega tudo. Mano, eu tô fazendo agora essa armadura de ferro. Não deu, achei que ia dar pra tudo, mas não deu. Mas pelo menos a gente consegue pegar uma proteção extra. E eu acho que com a madeira que a gente tem, eu consigo craftar um escudo. Pronto. Agora sim, eu consigo me proteger um pouco. E tem uma cabana bem aqui, antiga. Eu vou aproveitar pra dar aquele bisu. Tem alguma coisa aqui muito ruim. Opa, fornalhas. Já que ninguém vai usar mesmo, eu pego essas fornalhas. O que foi isso? Me deixa passar. Parece que isso aqui era um antigo ninho de alguma criatura. Aqui em cima nós temos carne, madeira, um machado de ferro. Já tem um machado de ferro, não vou precisar. Eu vou aproveitar pra gente vazar aqui, viu? Acho que é a melhor coisa que a gente faz. Esse lugar tava muito tenebroso pra gente. Olha o nosso amigão do Pitupim ali, mano. Só preciso que amanheça agora. Eu não posso baixar nossa guarda. Come, bichinho. Só bora. Eu acho que ele não me viu. Se ele não me viu, tem chance da gente sobreviver e não sofrer consequências com isso. E, mano... Mano, isso era muito louco. Muito louco mesmo. Bora aproveitar pra gente dar um bisu aqui. Com sorte a gente consegue encontrar mais equipamentos. Acabei pegando um anel que me dá resistência ao fogo. Então significava que com esse anel aqui eu tenho fire resistência. Então é infinita? É isso mesmo, funcionaria pra sempre. Isso era muito bom. Isso aqui a gente não vai conseguir comer. Bora aqui pra nosso capacete, porque finalmente tinha amanhecido. Cara, isso aqui tá muito louco. Muito louco. Olha essa caverna. Mano, bora continuar nossa exploração. Ah, pegar mais um pouco de cavão, porque lembrando que cavão é fundamental pra gente ganhar experiência. Mano, quando vocês puderem ver cavão, pegue todos os itens que o cavãozinho dá. Ele ajuda muita gente. Porque, cara, dá experiência. E experiência é igual aos encantamentos fortes. Rápido. Só o último. Último. E último. Mano, agora sim, com todo o cavão pego, bora continuar. Não bora continuar agora, não. Vou embora. O bicho apareceu do nada. Vem agora. Rápido. Eu preciso me ir lá, filhotes. Tem uma ovelha muito piruleta ali. Mano, vocês estão vendo isso aqui também, hein? Eu que não vou ficar aqui. Vai, substituta. Me ataca. Ai, eu entendi, desculpa. Ai, mano. O meu amigo... Filhotes, precisa aqui agora. Tá tudo escuro, não enxergo nada. Tem uma criatura e eu percebi que tem crocodilos aqui também. Até um javali, búfalo, não sei quem é tu. Mano, preciso tomar muito cuidado. Se eu não tiver enganado, eu que não vou entrar aqui, ó. Olha, já, só de ver, a gente já sabe que tem coisa ruim ali dentro. Oh, uma porta! A gente precisa entrar? Eu vou ver agora o próximo andar pra ver o que a gente encontra. Kit médico, vai.
tá. A gente consegue fazer agora esse item aqui, ó. Pronto, essa bandagem consegue regenerar nossa vida. Mano, aqui nós temos outro carinha caído, tem um pé de cabra. Ai, meu globo, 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 ai, meu globo. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. O que esse bicho tá fazendo aqui, filhotes? Por que o Cartoon Cat tá aqui? Ele não era pra estar aqui, não. Vou tentar sair daqui. Calma, será que se eu tentar sair ele dá volta? Eu acho que ele dá volta. Vou tentar subir. Parece que ele tava protegendo alguma coisa na parte de cima. Aqui tem gunpowder. Aqui nós temos alguns tipos de minério, não sei o que é. Vou pegar pólvora. Tem isso aqui também pra gente fazer equipamentos de proteção. Cartoon Cat tá aqui embaixo. A gente precisa sobreviver. Eu tenho que tomar cuidado pra não cair. Mano, aquele é muito assustador. Definitivamente essa aqui era... Por favor, não faz ele escalar, não? Aqui nós temos... Vou tentar pegar esse item aqui. Vou tentar ir pro oceano. Pronto, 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 pronto. Tem alguma coisa dentro dele? Não tem nada. Eu acho que eu consegui pegar uma bolsa, mano. Deixa eu colocar a bolsa nas minhas costas. Caracoles. Leotes, ele tá ali embaixo me esperando. Como é que eu desço daqui? Eu preciso do apoio de vocês, mano. Eu preciso agora do apoio de vocês. Aqui tá muito assustador pra mim. Ai, meu globizinho. Como isso é possível? Ilan, preciso me regenerar. Preciso me regenerar. Eu vou limpar meu inventário, tá cheio de porcaria. Mano, mano. Eu vou terminar de regenerar, vou correr pra água, tá? Eu já sei, tive outra ideia. Tive outra ideia. Se eu colocar isso aqui, conseguir craftar um bot, eu consigo fugir pela água. Assim, o Cartoon Cat não vai me pegar. Eu acho que é a melhor coisa que a gente faz. Então, quebramos aqui e... Falou, Cartoon Cat. Só vai na fé. Vai na fé, vai na fé, vai na fé. O God me apareceu. Rápido, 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 rápido. Mano, um grande mal está se espalhando no mundo dos 100 dias, mano. Isso aqui tá muito louco. Bora continuar. Dessa vez eu acho que vou sair dessa ilha. Tá aparecendo já um monte de coisas estranhas aqui. Preciso tomar muito cuidado. Parece que tem uma caverna aqui. Eu preciso explorar também. E ali na frente tem outra estrutura completamente bugada. Eu vou aproveitar pra gente dar uma olhada. Primeiramente aqui dentro. Aqui talvez a gente encontre algum recurso que possa ser usado. É qualquer coisa que me ajude aqui, eu tô levando. Livro. Livro vai ser bom pra quando a gente for fazer encantamentos pra se defender nesses 100 dias. Bora. Aqui tem mais alguma coisa? Eu não tenho mais nada. Aqui? Aqui. O que é baú? Um machado. Achei um machado. Eu gostei mais desse machado. Desculpa, esse aqui tem 9. Mas eu gostei mais porque esse aqui, ele bate mais rápido. Então ele querendo ou não, ele é mais útil. Para subir pro próximo andar, nosso amigo aqui que deixou de existir. Aqui nós temos um pé de cabra. Aqui também não tem mais nada. Tô tentando chegar no topo, mas apareceu um tipo de ovelha bizarro que fica gritando assim, ó. E eu falo assim, tá aqui ainda. Eu falo, sai, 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 vem pra cá, vem. Pronto, sumiu, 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 sumiu. Nós precisamos agora arranjar um jeito de ir em um lugar seguro. Ok, ok, pega isso, isso, isso. Aqui dá pra fritar um ovo, mas não vou precisar. Eu já tenho 16 ossos, dá pra gente ajudar algum lobinho? Eu não sei, eu não sei. Ah, verdade, eu quero que você se inscreva e ative o sininho, mano. Nós estamos indo para o nosso 10º dia. E eu vou tentar encontrar uma aldeia nesse 10º dia. Eu acho que é a melhor coisa que a gente faz. Eu vi um latido de cachorro. Aqui tem o quê? Aqui também não tem nada. Aqui nós temos algumas bandagens. Em cima, maçã. Ok, eu vou aproveitar... Calma, eu acho que eu acabei descartando um item que não era. Vou aproveitar aqui pra gente ir lá. Eu acho que eu vou passar a noite aqui. Vai ser a melhor coisa que a gente faz. Mano, não é brincadeira. Tem um sirene red ali. Ele é aliado ao inimigo, aliado ao inimigo. Agora. Mano, o que que aconteceu? Ele é gigantesco. Ah, ele é inimigo. Jotz, ele é inimigo. Só vai. Falou, seu sirene red. Fica aí. Olha essa estrutura. Eu acho que tem alguma coisa de errado nessa área. Eu vou colocar um machadinho aqui na nossa mão. Eu não consigo identificar exatamente, mas eu preciso dar uma olhada nessa estrutura. Leotes, vocês conhecem aquela mão? Do nosso amigo do peito, Cartoon Cat. Ele tá literalmente vindo atrás de mim. Como isso é possível? Eu consigo eliminar essa criatura? Ele tá muito chato. Não, não quero brigar com esse bicho, não. Ele é muito OP. Olha, um capacete de ferro. Terminei de upar o nosso... Drop isso aqui. Pega isso aqui. Pronto. Deixa eu colocar aqui. Eu vou colocar dentro da nossa bolsa os itens que eu julgo ser importantes agora. Ó, principalmente a munição e esse treco de mira. E também o nosso cavãozinho. Aqui não tem nada. Ovo. Uma defumadora. Opa, esse aqui vai ser um lugar muito interessante pra gente montar um abrigo, viu? Se eu não conseguir encontrar nenhum lugar legal, eu acho que eu vou morar nessas áreas. Mas pão. Aqui nós temos um anel. Anel de sem fome. É um anel lendário que me concede a graça de não sentir mais fome. Gostei. Eu não quero falar nada não, mas eu gostei. Aqui nós também temos mais alguns. Ele foi embora? Foi. Então, bisou aqui em cima. Mano, obsidiana. Nós temos 6 obsidias agora. 10, já consigo ir pro Nether explorar. Vou levar isso aqui, porque é precaução e é extra. Tá, não tem mais ninguém. Ok, vamos aproveitar pra gente cair fora daqui. Eu vou tentar salvar essas coordenadas
Pronto. Eu terminei de tirar um print da tela e a gente tava cercado por todos os cantos aqui, tá? Coitada da raposinha, mano. Não, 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 não. Tem um mendigo correndo atrás de mim. Um mendigo. Eu sei lá. Que já achei isso aqui. Por favor. Filhotes, eu tô ferrado. Filhotes, eu tô muito ferrado. Filhotes, eu já era. Filhotes, torçam por mim, filhotes, porque o Netscraft já era, filhotes, porque tem um mendigo correndo atrás de mim e o bicho é incrivelmente OP. O bicho é incrivelmente OP. Vem cá, vem pra água, vem. Filhotes, ele congela a água. Falou, então aí, seu mendigo. Então, se você não pode mergulhar, vou pra minhas profundezas das marés, das águas. Eu vou aproveitar aqui pra correr contra o tempo e craftar portas. Pronto, agora com a porta eu já coloco a primeira aqui pra gente recuperar nossa oxigenação. Mano, isso aqui foi o mais louco que eu vi. Eu vou tentar dormir debaixo d'água mesmo. Ah, peguei. Peguei. E bora esperar amanhecer. Ele foi embora? Acho que ele foi embora. Ah, nice. Depois eu exploro. Eu vou voltar pra onde a gente tava. Então, eu acho que é a melhor coisa que a gente faz. Quebra isso. Pega a nossa cama. Bora cair fora daqui. Ele despawnou. Ainda bem. Porque eu sou inteligente, isso sim. Mano, bora sair de fora daí, credo. Caras, a gente tá precisando muito encontrar qualquer lugar pra montar uma base. Ó, oh, ali tem outra casinha daquelas estranhas que a gente... Oh, aqui na frente tem uma aldeia, mano. Aqui na frente tem uma aldeia. Isso é muito bom. Isso definitivamente é muito bom pra gente. Eu vou dar um bisu aqui pra ver se a gente encontra mais algum recurso. Alguma... Item que presta. Olha, mano, tem até quase um portal pronto. Se eu tiver diamante o suficiente, eu consigo. Eu acho que eu já consigo ir para o Nether. Ninguém fala rumo pra mim, não. Só eu que posso falar rumo pra mim mesmo. Credo, mano. Credo. Essa aldeia, ela é muito diferenciada. Olha essa instalação aqui. Eu acho que eu nunca vi um treco desse. Opa! Isso aqui vai ser muito útil. Tem gato ali. Mais pão. Isso aqui vai ser bom também, sabe? Pronto, pega essa bigorna. Joga pra cima, joga pra cima. Joga essa carne, joga essa carne. Oxi, o bicho me viu, ele fugiu. Filhote, terminei de explorar tudo, peguei todos os nossos... Mano... Iron Golem, você tá vendo aquilo ali, Iron Golem? Eu vou ajudar o senhor um pouco. O senhor tá bem? Eu acho que o senhor tá meio bugado. Iron Golem. Iron Golem, eu vou fazer um corre. Vou soltar ele, você bate nele, tá? E eu corro. O que você acha dessa proposta, Iron Golem? Isso aí, Iron Golem. Iron Golem. Ai, o Ketuket apareceu do merda. Sai de perto. Desculpa. Você é do mal. Ele consegue subir também. Ele é forte, rápido. Eu vejo essa puta, mano. O que foi aquilo? Mano, se ele foi embora. Eu não sei. Eu vou dar uma olhada aqui. Cara, vocês viram? Não tinha nenhum Cartoon Cat ali. E o gato falou assim, ó. Miau. E eu saí correndo. O que aconteceu aqui? Por que esse jogo é minha vez? Tá muito difícil, mano. Não tô gostando disso, não. Eu ainda estou explorando, tá? Tentando encontrar mais alguns lugares aqui pra gente... Ai, eita, eu tô me dando. Eu só preciso ir aqui rápido, vai funcionar. Eu estou torcendo que funcione, porque senão vou deixar de existir. Ainda continuo levando dano. Isso não é nada bom. Essa porta pode ser muito útil pra quando a gente for criar uma casa. Vou deixar isso aqui. Mano, você não vê em nada. É, mas faz sentido, você tava preso. Aí eu não consegui pular. Filhotes, eu acho que a gente precisa continuar explorando pra ver se a gente descobre ou pega mais algum tipo de equipamento. Mano, mesmo assim, olha quem sempre vai ficar nos observando. O nosso amigo do coração. Oxi. Ele não consegue, né? Não consegue. Falou pra senhor. Mano, eu preciso logo encontrar um lugar pra gente montar. Oh my gosh, que é isso? Galera, eu acho que eu acabei encontrando um ninho. É um ninho? Isso aqui é um ninho? Eles estão subindo rápido. Rápido. Eles me derrubaram. Socorro. Não. Eu tô sentindo minhas forças indo. E o quê? Indo embora. Pois tem um monte de Godman lá fora. Eu tô sentindo que eu vou deixar de existir. Eu não sei porquê, mas eu tô com esse prelúdio. Mano, é muito bicho que tá atrás de mim. Pra esquerda. Filhotes. Minha vida. Tchau, era. Oh my gosh, ele veio atrás de mim! Nada. O que tá acontecendo? Respira! Oh my gosh, apareceu outro maior ainda! Eu tô sentindo, viu? Eu vou tentar nadar pra baixo dele. Mano, eu não sei o que é que tá acontecendo, mas eu preciso sobreviver, custe o que custar. Eu tô muito do ferrado. Como esse bicho... Todo se locomove mais rápido do que eu na água, mano. Tá bom, quer saber? Eu vou é dormir. Bora pra área mais funda. Bora dormir. E de manhãzinha, a gente continua nossa jornada. Mano, isso aqui tava muito difícil. Eu juro, por um momento, eu achei que não ia sobreviver. Mas ainda bem que eu sou profissional da sobrevivencialidade do Minecraft.
E eu preciso encontrar também aldeões pra gente fazer um pouco de capitalismo, né? Pra armar mais um pouco de esmeralda e alguns outros itens. Vamos continuar subindo, que a situação aqui não tá nada fácil. Agora sim, eu posso dar uma olhada naquela casa. Cara, se a gente conseguir encontrar qualquer recurso que funcione, eu vou ficar muito feliz. Eu vou ficar... como ela fica perto da aldeia, aqui seria até legal, na verdade, a gente montar um abrigo, né? A gente taca as tochas lá dentro. Nada aqui dentro? Tem não? Não. Terminei de encontrar mais alguns equipamentos de proteção. Eu peguei uma bota também. Minha proteção subiu bastante. Olha essa espada. Sei lá o que de acha essa espada aqui. Tu fala inglês? Eu não falo inglês. Quem fala inglês traduza pra gente. A gente terminou de pegar uma espada que causa 29 de dano. Eu sei que isso é muito pouco pra lidar contra as criaturas. Eu sei, eu tô ciente disso. Mas é, o que que a gente tem agora? Filhotes, eu vou realmente morar aqui. Eu acho que é melhor... Oxe, até aqui esse bicho tá vindo atrás de mim. Credo, isso não é nada bom. Eu vou montar agora e arrumar a nossa base. Preciso começar a minerar logo, logo. Eu estava indo do dia 17 para o dia 18 agora. O motivo? Eu fiquei decorando nossa casa o máximo de tempo que eu pude. Eu acho que eu só esqueci de um corte. Eu esqueci apenas de trabalhar a iluminação de fora. Filhotes, finalmente estava começando a amanhecer. Quem te acha aquilo ali? Vocês viram aquele bicho correndo ali? Tudo pra tentar me pegar. Credo, mano, você é muito piruleta. Cruzes. Ó, tem outra casinha bem ali, que massa. Mas a nossa casa, por hora, ela vai ficar assim. Eu preciso de portas de ferro. E pra isso, logo logo, eu só vou começar a minerar. A gente já tá no dia 17 e 18, porque estava começando a amanhecer. No dia 19, eu vou iniciar o nosso processo de mineração. No dia 20, eu vou ter que começar a minerar. Por hora, eu preciso começar a testar as nossas novas habilidades. Se aparecer qualquer coisa estranha aqui, a gente elimina. Vou começar a destruir também esses bichos que estão ali, colocando uns trecos estranhos em volta da minha casa. Parece que é pra atrair as criaturas bizarras que tem nesse mundo. Isso é bom? É claro que não. Mano, eu preciso começar a fazer trocas. Não. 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 Olha o orgulho ali pegando ele. Vem, vem cá, vem. Vem. É a primeira vez que eu vejo o Gotham levando no... Esse aqui é muito bom, mano. Eu não tanquei essa aqui, não. Ele nem desespera que é melhor. Vou ajudar também, vai. Eu vou deixar o Iron Golem cuidando desse. Mano. Ele literalmente virou uma bolinha de gude, ó. Ui! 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 Isso é muito bom. Eu vou aproveitar pra começar a capitalizar um pouco aqui com esses aldeões. Eu preciso de um aldeão que tenha profissão easy simples de... Não, credo, tá um susto em outro. Não, menino. Olha o nosso amigão ali do peito, ó. Ai, cara, por que você ficou... Cara, eu vou parar. Se eu ver ele, eu vou ignorar ele completamente. Eu tento mostrar pra vocês. Tá. Esse aqui não... Não. Uai. Ninguém tem profissão de arqueiro nessa casa, não? Desse aqui. Se a gente conseguir fazer troca com os aldeões, eu vou conseguir pegar um pouco de esmeralda. Com essas esmeraldas, vou tentar pegar alguns encantamentos. Mas eu vou apenas tentar achar algum aldeão. Vou prender apenas ele. Eu acho que é a melhor coisa que a gente faz. Então deixa eu pegar alguma terra aqui. Prontinho. Eu vou colocar isso aqui. A gente vai fechar. Obrigado por... Agora sim, a gente só precisa esperar esse carinha trocar. Aproveitar pra cair fora. Ah, mas aí como você vai sair? Assim, ó. Você abre a porta, fecha e pronto. Agora eles não conseguem sair, a gente consegue fazer as trocas pela janela. Mano, sou um gênio. Eu acho que eu estou preparado pra gente lutar contra algumas criaturas. Ah, eu vou aproveitar então, antes da gente fazer qualquer coisa, pra fazer a conversão desse trigo daqui. Bora fazer a conversão desse trigo. Nós estamos levando aqui algumas bigornas. Então, bora agora. A gente... Filhotes, a gente já pegou tudo... Ah, eu vou precisar de... Isso aqui, ó. Exclusivamente um sistema de alto forno. Eu não vou levar carne, eu não vou levar carne. Eu tô aqui em casa, vocês nem inventam de querer me pegar aqui. A gente vai começar a minerar agora. Bora voltar agora pra aldeia lá. Tem um lugar muito interessante pra gente começar a minerar. Galera, eu acabei descobrindo, enquanto eu tava explorando essa aldeia, esse lugar... Ah, não, mano, eu... Filhotes, já era. Ai, não, já era, não, deu chance. Filhotes, tô vivo. Filhotes, tô vivo. Filhotes, tô vivo. Tô vivo. Tô vivo. Isso é possível, eu não sei. Eu preciso apenas arrumar meu inventário, pegar nossas madeirinhas aqui. Preciso de zumbi do Neida. Do Neida, mano. Eu vou dar uma olhada nessa torre porque isso aqui não é normal. Será que a gente encontra teu spawn? Rápido. Aqui nós temos... Nós não temos nada. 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 Nem diamante, nada. Caracoles, filhotes. Olha a profundidade dessa caverna. Ela é muito grande. É uma das maiores que eu já vi. Que é aquilo ali, mano? Gostei daquilo, não. Objetivo é tentar encontrar diamante, tá? Esse vai ser nosso objetivo central. Só bora descer. O problema é que eu não posso correr. Então tudo vai ficar escuro. Só bora aproveitar agora pra gente cair fora daqui. Eu acho que vai ser a melhor coisa que a gente... Eu vi alguma coisa aqui estranha, tá? Filhotes! O Cartoon Cat tá aqui. O cat do Cartoon tá aqui. Eu tô sentindo minhas forças indo embora. Eu não tô vendo nada. Eu vou tentar sair dessa área. Vou tentar sair dessa área. Cadê meu machado? Minha picareta tá aqui. Eu vou tentar encontrar uma caverna normal. Essa aqui tá muito estranha. É muito grande, é. Mas não vale a pena a gente gastar nosso tempo e energia aqui.
muito perigoso também. Opa, nosso primeiro... Aí pronto, filhotes, nosso primeiro diamante. Isso era muito bom. Eu vou continuar cavucando pra ver se a gente descobre algo. Eu preciso arranjar um jeito muito easy de cair fora daqui. O que é isso? Oh my gosh, eu preciso ir aqui agora. Mano, mais diamante? Mais diamante, pô. Cara, se eu conseguir pegar o suficiente pra melhorar um pouco essa armadura. Mano, se o Cave Dweller aparece aqui, eu tô... Mineração, vale mais a pena. Cruzes. Mano, a gente precisa cair fora daqui agora. Eu... Oi, o que é isso, Peg? Eu já era, não é? Eu já era, filhotes, filhotes. Sai daqui. Sai, seu Cave Dweller. Ele é muito forte, esse bicho, mano. Credo, mano, o Mugueira fica perto das cavernas. Eu já era, eu tô sentindo que eu já era. A lava, se eu for pra lava. Água. Vem pra lava. Ele é inteligente. Vem cá. Vem cá me peitar, vem. Eu tô com ódio desse bicho já. Mano, eu vou tentar pegar mais alguns recursos, por favor. Preciso de muito item ainda. Não deu nem pro cheiro. 90% dos itens que a gente acabou pegando, eu não consegui fazer nada. Eu preciso arranjar um jeito agora de sair da caverna. A situação não tá nada fácil, pois aquele gato horrível fica aparecendo a cada 3 segundos. Tem algum tipo de tartaruga, não sei. Já tô perto. Ai, credo, achei que ia deixar desistir. Já bora pegar aqui o máximo de ferro possível. Mesmo a gente tendo já uma armadura. Yotz. Alguma coisa estranha terminou de acontecer. Eu não sei exatamente o que tá acontecendo. Yotz. Ele me viu! Posso pressentir. O bicho tá atrás de mim! Oi, senhor! Não, sai. Aqui, água. Vai pra água. Vai pra água. Filhotes. Tem uma criatura. O que é aquilo? Eu não sei o que tá acontecendo. Não tô enxergando nada. Sai. Tá, ele buga. Vou tentar subir essa água aqui. Mano, vocês estão vendo aquele tentáculo? Tem um tentáculo colossal ali. Eu preciso sair daqui. Eu preciso e tomar muito cuidado. Fora o Cartoon Cat que a gente está enfrentando. Oh my gosh. Eu preciso chegar daquele lado ali se eu quiser fazer qualquer coisa. Minha sanidade estava caindo drasticamente. Parece que o Warden também apareceu lá embaixo. Oh, Cartoon Cat, mano. Tem um monte de monstro bugadésimo ali. Eu caí. Não, continua. Caras, finalmente eu consegui sair. Minha sanidade estava muito baixa. Eu precisava repor e recuperá-la de qualquer forma. Para isso, tem algumas formas fáceis da gente fazer, tá? A primeira, consegui pegar um item chamado lava. Mas para isso eu vou precisar de um balde. Rápido. Got me. Caramba, mano, o que tá acontecendo, Berg? Alguma coisa tá vindo atrás de mim. Eu não sei exatamente o que tá acontecendo, mas eu preciso ficar próximo de uma fogueira se eu quiser sobreviver. Aqui na frente a gente encontrou uma fogueira, pelo menos. Sim. Me recupera, por favor. Eu preciso de uma fogueira mais baixo. Tá, eu peguei muita pedra por isso. Aqui, ó. Uma, duas, três. Pronto. Só preciso me recuperar. Yotz, a situação tá muito horrível. Eu tô nos piores momentos. Tá, nós ainda temos 6 diamantes. Eu já me encontrava, nem sei nem que dia. A gente já estava no dia 24. Pelo menos logo a gente pode começar a explorar o Nether pra pegar mais alguns recursos. E eu vou começar a melhorar a nossa base. Eu preciso fortificar ela agora. Filhotes, eu preciso agora começar a fortificar um pouco a nossa base. Mano, bora nessa. É a melhor coisa que a gente faz, porque o Cartoon Cat está vindo atrás de mim. Eu preciso ficar muito mais forte e intensificar a nossa defesa. Mano, tava começando a anoitecer. Ainda tinha mais algumas coisas pra gente fazer. Ali na frente tem outra estrutura muito peculiar. Mas, bora só quebrar aqui as últimas. A gente conseguiu pegar... Remove esse treco. Eu não quero perto da minha base. Não quero essas coisas perto da minha casa. Vou aproveitar pra gente mimir, tá? Eu ouvi um barulho aqui dentro de casa. Não sabia exatamente o que era, mas dava pra gente dormir agora. Por quê? Eu vou ter que começar agora a explorar o mundo. Vou aproveitar também pra... Deixa eu ver, a picareta tá feita, tá? Tá. Eu vou limpar agora o nosso inventário. E a gente vai começar a explorar o mundo. Eu não sei quantos dias vai levar. Eu não posso chegar aqui e falar pra vocês, porque isso eu não domino. Mas eu vou aproveitar pra cozinhar também um pouco desses ferros e esses outros recursos que a gente acabou pegando. Ó, nós temos esse ferrinho aqui. Já posso deixar no nosso sistema de alto forno. Eu deixo ele trabalhando. Nosso diamante está ali, tá. Filhotes, a partir desse exato momento,
Vou pegar aqui a nossa cama. Tá tudo, tá? Nossa armadura tá. Eu vou começar a explorar esse mundo. Vou começar a explorar esse mundo porque a gente vai atrás de algumas estruturas pra coletar alguns itens específicos pra proteger essa casa. Que a gente precisa proteger e fechar essa casa pra evitar qualquer criatura hostil, principalmente o Cartoon Cat aparecer aqui. Porque ele é muito poderoso e ele é uma ameaça em potencial, já que ele é um ser animado. Ele não deixa... Filhotes, eu não consegui achar nenhum lugar. E isso aqui é um búfalo, eu acho que ele dropa muita carne, mas eu preciso eliminar ele muito, mas muito rápido. Aqui na frente, não tem ainda nenhuma estrutura, nenhum lugar que a gente possa ir. Cara, a situação não tá nada easy. Será que tem alguma coisa aqui? Olha o que eu acabei encontrando. Ali tem os itens que a gente precisa. Ainda bem que eu tô com a nossa cama. Eu vou tentar me alocar ali dentro. Vai dormir agora aqui, eu acho que é a melhor coisa que a gente faz. É muito melhor a gente dormir agora, rápido, porque... meu medo é maior, meu medo é maior. Pronto, se vocês prestarem atenção, nessa estrutura especificamente, ela vai ter um item que a gente vai necessitar muito. É esse item bem aqui, ó. Tá vendo? Cadê? Mano, esses bichos estão ficando muito fortes. Melhor do que o meu capacete, pronto. Bora terminar de quebrar essa estrutura aqui. A gente pode utilizar ela como defesa, porque, se eu não estiver enganado, esse tipo de item, ele causa um dano contínuo. Ó, vou até tocar, mas dá pra deixar os nossos inimigos pra trás. Aqui na frente também tem armadilha de urso. Rápido, bora pegar tudo. Tem mais zumbi ali na frente. Mano, eu tô ouvindo um barulho estranho. Eu caí na armadilha. É isso aí, vai. Vai, cai na armadilha. A situação já tá difícil. Aí tu cai na armadilha, é? Sai daqui. Deixa eu terminar de pegar essa aqui, última. Eu vou ter que achar umas 10 bases dessa aqui. Rosa de Wither. Mas eu poderia pegar a decomposição. Interessante. Bora aproveitar também pra explorar. E aqui também tem essa estrutura. Eu não sei se é com machado. É com machado. Eu consigo quebrar ela mais rápido. Dropa, vai. Dropa. Pronto. Ela pega esse item aqui. Esse item causa um tipo de dano contínuo também, ó. Que é esse aqui, ó. Que eu não sei o significado, porque eu não falo inglês. Bora tentar coletar o máximo de recursos possível. Olha quem apareceu aqui, filhotes. Nosso amigo do peito. Oi, seu Cat Cat. O Cat Cat. Eu tô preso. Você pode ficar, tipo assim, parado, mano. Olha que assustador. Ah, ele ficou pistola. Ele ficou pistola. Eu já era, filhotes. Eu já era. O Cat do Cat vai me pegar aqui. Só vai nadando. Vai nadando. Se a gente conseguir nadar. Ai, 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 ai. Ele tá ali, mano. Ele quase me pegou. Vocês viram? Ele passou do lado do meu bucho. Ele quase deu uma mordida no meu bucho. Vai embora. Ninguém quer sair seu amigo, não. Eu trouxe um balde, né? Mano, eu trouxe um balde, certo? A gente tem esse item aqui. E tem essa criatura. Pega, pronto. E com esse balde aqui, eu consegui pegar essa criatura chamada Bagre. A gente pode dropar alguns pequenos itens pra ele se alimentar. Pelo menos o Cat, ele sumiu. Eu já peguei todos os itens dessas duas áreas. E a próxima área, eu... tá, eu tô com... no dia 28, se eu não estiver enganado. E nossa comida daqui a pouco vai começar a acabar. Mas ainda tem algumas instalações, como essas aqui, ó, pra gente verificar. Ó, esse cara aqui, ele vende... mano, não tem nada. Eu aprendi uma habilidade nova com esse treco? Eu não sabia que tinha uma habilidade nova. Mas tem, ó. Se eu segura o botão direito, eu faço um terremoto. Caracoles. Eu curti, eu não sabia dessa. Eu juro pra vocês. Se eu soubesse que isso aqui funciona assim, eu já tinha utilizado umas 10 vidas atrás. Se eu vendi alguma coisa... isso aqui é bom pra gente fazer isso aqui, bandagem. A gente coloca esse item e eu consigo fazer bandagens. Calma aí, pronto. Essas bandagens aqui já vão nos ajudar. Ainda bem que a gente tem muito desses. Mano, esse itemzinho aqui é muito útil e ele vai ajudar muito na nossa sobrevivência. Bora continuar a nossa exploração. Mano, terminei de encontrar um ninho. Me socorro. Socorro, o que que tá acontecendo? Rápido, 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 rápido. Calma, alguma coisa tá aparecendo aqui fora. O Cartoon Cat. Eu vou tentar chegar na área mais alta aqui. Todos eles sumiram do nada. E ficou só aquele ali. Tá acontecendo alguma coisa, filhotes. Eu não sei exatamente o que tá acontecendo. Mas a nossa ameaça é aquele gato. Parece que tem o Sirene Head. Tava começando a amanhecer. Mano, eu não esperava encontrar um ninho de Cartoon Cat. E eles ficam nesses prédios. Isso é muito ruim. Muito ruim. Mas eu acho que eles não sumiram. Eu só fiquei longe. Filhotes, isso aqui, definitivamente, isso aqui é um dos corres malucos que eu já vi. Eu nunca vi um assim. Vocês já viram assim com pescoção desse tamanho? Parece que ele foi gerado bugado. Deixa eu pegar aqui madeira. Eu vou tentar chegar ali pra gente pegar mais alguns itens e fazer essas criaturas despawnarem. Tem um tipo de instalação estranha ali. Eu vou dar uma olhada também. Eu vou dar uma olhada. Eu só preciso chegar em um lugar seguro agora. Eu não sabia que essas criaturas existiam aqui. E não tantas assim. Em um só lugar, não. Eu preciso agora. Opa, deixa eu quebrar isso aqui. Quebra, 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 quebra. Nosso objetivo é apenas coletar recursos que vão nos ajudar a sobreviver. Tá, alguma coisa caiu, não sei. Ai, desculpa, desculpa. Cartoon Cat, ele apareceu no meio. Vai embora. Eu não quero ser seu amigo. Vai embora, nunca mais volte. Nunca mais volte, Cartoon Cat. Ele tá voltando, mano, ele tá voltando. Parece que na mão dele tem um monte de olhos, ó. Presta atenção, ó. Que estranho, que estranho. Eu não sei se vou conseguir sobreviver. Olha aquele ali. Terminei de encontrar uma nova estrutura. Ah, parou? Acho que ele foi embora. Nossa situação não tá nada easy aqui, filhotes.
mais instalações pra gente coletar mais alguns recursos. Só preciso remover isso aqui. Quebra, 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 sem perder tempo. Mais dois zumbis vindo pra minha direção agora, nesse exato momento. Duas mutações. Tá, achei comida enlatada. Boa. Daquele lado parece ter nada. Eu preciso arranjar um jeito de eliminar essa criatura. E eu quero ainda explorar aquela estrutura ali. Eu vou naquela estrutura. Eu vou tentar sair aqui. Já percebi que a gente tava em um ninho de Cartoon Cat e eles são incrivelmente bizarros. Eles são animados, parece que eles estão em um desenho. Ai, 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 socorro! Não. Moço! Desculpa. Vocês estão vendo isso? Eu não tô vendo, mas eu tô vendo. O que é que tá acontecendo? Definitivamente, esse aqui é o jogo mais assustador que eu já joguei. Olha o que eu acabei encontrando. Um monte de foca. Que coisinha mais feia, mano. Aqui tem um mano que deixou de existir, vou até provei. Ele tem torta de abóbora, comida. Peguei mais alguns ossos também. E bora continuar explorando essa área. Lembrando que o nosso objetivo ainda é tentar pegar mais alguns recursos, pois eu só consegui um pack desse aqui. 8 e 15 desse. Se eu tiver sorte, eu vou conseguir encontrar mais alguns aqui. Boa. Nada. Eu acho que eu não tive sorte, tá? Eu só tive essa impressão mesmo, que eu não tive sorte, mas dá pra gente fazer, ó. Bandagens. Agora sim, as coisas estão começando a melhorar. Deixa eu... Pronto, consigo ver meu rosto agora. Mano, olha essa estrutura aqui, mano. Que loucura. Bora seguindo aqui. Uai. O senhor tá bem? Eu não... entendi. Deixa eu avançar pra cima do nosso querido amado Herobrine. Ele não ataca. Ah, aqui já deu pra ver que aconteceu uma coisa muito ruim com os aldeões. Isso definitivamente não era nada bom. Gente, bora cair fora daqui. Só verificar aqui. Baú? Tem nada nessa área. Tem nada. Isso era bom? Claro que não. Bora continuar nossa exploração. Pior que você ouviu isso? Você ouviu isso? O que foi isso? Olha, eu não acredito nisso. A gente terminou de encontrar a torre. Se a gente vasculhar essa torre aqui, tentar pegar mais alguns recursos que vão funcionar ao nosso favor, vai funcionar? Eu não sei. Mas a última vez que eu entrei uma dessa aqui, eu achei um equipamento de combate. Consigo quebrar isso aqui rápido? Rápido, rápido. Não funciona. Nossa bolsa tá aqui. Jogar todos esses itens aqui, ó. Pronto, os itens importantes pode deixar na nossa bolsa. Caracoles, coisa chata. Nossa, comida Kit Kat. Eu achei comida de cat. Será que o Cartoon Cat vai aparecer? Agora fiquei com medo. Eu achei comida de gato. E o Cartoon Cat literalmente está vindo atrás de mim com toda a essência do vigor dele, querendo me pegar. Aqui não tem nada. Aqui em cima também. Ok. Alguns bigotes também. E aqui em cima, verificando. Um belo nada. Que demais. Não tem nada. E olha aquele ali. Ó, enquanto eu tava explorando, eu consegui pegar esse item aqui, chamado Tear of the Man. E ali, parece que é pra usar esses itens. Mano, será? Comitê, é pra mim usar esses itens ali? Eu não sei. Eu não sei. Mas de qualquer forma, eu vou aproveitar pra gente salvar essas coordenadas. Pronto, eu tirei um print da tela. E eu quero dar uma olhada aqui. Porque depois eu vou tentar pegar os restantes que tem lá na nossa base pra gente utilizar todos os biomas possíveis, tentando encontrar os itens pra melhorar a nossa defesa. Mas tá tão difícil a gente conseguir encontrar, mano. Vocês não têm noção. Tanto que depois de quase um dia dentro do mundo do Minecraft... Uma aldeia! Eu acabei de encontrar uma aldeia. Mas antes eu quero dar uma olhada aqui só pra gente pegar os itens. Sei, para gritar. Para. Ai, credo. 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 Nossa, bico do peito. Nossa, bico do peito mesmo. Sai. Sai. Sai, você não pode nadar. Ele tá nadando, filhote, ele tá ficando inteligente. Ele tá ficando, filhote, ele tá ficando inteligente. Filhote, eu já era, filhote. Eu tô sentindo que esse o Gottman, o homem cabra tá vindo atrás de mim, filhote. Terceiro aqui, aí ele foi embora. Tá, não quero pegar mais nada ali também. Eu nunca mais volto pra aquele lugar, não gostei. Ser bem sincero. Muito perigoso, mano. Olha, filhote, o que que apareceu aqui também? O que que tá acontecendo? O Wendigo apareceu aqui também, credo. Mas pelo menos a gente tinha terminado de encontrar o que parece ser uma aldeia. Eu vou aproveitar pra gente verificar. Parece que aqui as coisas estão de buenas. Não tem nada aqui de bom. É, bora continuar verificando a outra área. Aqui pelo menos é uma aldeia. Tem uns aldeões aqui que não gostam de mim. Tentar encontrar mais algum recurso, qualquer coisa que me ajude, bora. Ai, credo, tem um inseto aqui. Vou nem tretar contigo porque você dá medo. Olha o tamanho também desse ferrão ali, ó. Mano, que loucura. Olha o que eu acabei encontrando. Um bichinho bonitinho aqui. Olha, ai, que bonitinho. Ali na frente parece que tem mais alguma coisa. Nós podemos... Parece que tem um totem ali na frente. Minha cama tá aqui? Tá. Bora aproveitar pra jogar esses itens aqui que a gente não tá usando agora. Eu não quero olhar pra trás não, porque falaram que tem alguém atrás de mim. Nerd fala inglês, nerd é bilingue. Bilingue. Ali tem uma árvore muito diferente. Eu vou dar uma olhada daqui a pouco. Oh, dá pra ver que tem estruturas ainda aqui. Interessante. A gente estava agora em um bioma, parece ser de selva. Bioma da jungle. É jungle? Tá, é jungle mesmo. Realmente, tem um aldeão, uma estátua dele. Então deve ter alguma aldeia próxima. Caraca, eu não sabia que estava tão difícil a nossa situação. Ué, tem uma árvore ali. Olha, um gorila! Que legal!
Mano, achei um animal gorila, que legal. Eu vou aproveitar, deixa eu... Monstro. Monstro, não apareça. Eu preciso dormir, obrigado, agradecido. Mano, porque eu tinha colocado minha cama no chão, não daria pra pegar ela. Olha que bonitinho. Mó grandão. Aqui na frente nós temos um... Oh my gosh! Eu já era. Parece um modingo. Que mendigo, ai, socorro. O que tá acontecendo? Ele sumiu? Olha aquele ali! Não consigo atacar essa criatura! Eu não consigo atacar essa criatura, ela é muito poderosa. Liotz, eu já era. Pronto, consegui. Eu não sei que criatura é essa, mas ela tá me atacando, tirando muita vida. Rápido. Ela sumiu. Mano, o que foi isso? Olha aquele ali. Ai, não! Gato Kid apareceu também! Não. Ai. Ele consegue passar. Triste pra mim. Fecha a porta na cara dele. Ai, por favor, Gato Kid, eu nunca pedi nada, vai embora. Ai, meu Grob! Tchau, sua criatura. Mano, definitivamente essa é a criatura mais assustadora que eu já vi. Isso dá muito medo. Mas pelo menos eu consegui dormir. Caras, a gente precisa arranjar um lugar. O que tá acontecendo com esse bicho? Ele consegue subir aqui? Eu acho que ele não consegue subir aqui, não. Ele tá descendo, parece que ele tá fugindo de mim. Eu vou aproveitar pra fugir dele também. A melhor coisa que a gente faz. O bicho tá muito tenebroso, mano. Eu não sabia que ele fazia aquela... Tem muita coisa que eu não sei sobre essa criatura. Mano, eu quero que você comente agora. Agora. Primeiramente, eu quero que você se inscreva, comente, deixe seu like, compartilhe esse vídeo pra gente pegar muita visualização, muito like. E se pegar muito like, eu posso até pensar em trazer a segunda parte. E a outra, eu quero que vocês me contem a história do Cartoon Cat. Eu não sei que criatura é essa e porque ele parece muito um desenho animado. Mano, deve ter uma história muito louca por trás. Que não tem nada. Aqui nós temos nada também. Aqui nós temos menos nada ainda. Mano, só tem essa criança rindo ali, estranhão, mano. Credo, parece filme de terror. A gente precisa ir aqui agora. Uma voz começou a falar comigo. Eu tô pegando as últimas. Eu preciso voltar pra casa o mais rápido possível. Eu só preciso destruir tudo isso aqui. Eu vou ter que pegar tudo mesmo. Eu não vou poder baixar nossa guarda. Eu tô olhando literalmente na vida real. Eu tô olhando aqui em volta de mim também, porque vai se aparece alguma coisa tentando me pegar, mano. Tá louco? A situação não tá nada easy, não. Filhotes, a gente tá chegando em casa. Alguma coisa ali, não tem? Eu não sei. Tem alguma coisa errada aqui, galera. Preciso chegar em casa o mais rápido possível. Eu preciso chegar em casa o mais rápido possível. Eliminando todas essas criaturas. Ali na frente, a gente tava próximo de casa. Tava muito próximo de casa. Ai, vocês viram isso? Mano, vocês viram aquilo? Tinha um zóio na minha frente, eu passei pelo zóio e o zóio sumiu. Eu não sei o que foi isso. Eu levei um susto. Rápido. Certo, tá. Preciso... Cadê minha bancada? Onde coloquei minha bancada? Não coloquei uma bancada aqui dentro. Não, tá aqui. Aqui. Pega isso aqui. Eu preciso de porta de ferro. Só uma já dá. Quebra. E abre isso aqui também. Agora sim as coisas vão começar a funcionar um pouco melhor. 4. Pronto. Eu consigo entrar e sair agora. Mano, agora sim eu consigo entrar e sair. E agora que a gente tá aqui, eu vou aproveitar, sabe pra quê? Pra gente mostrar um corre muito legal que a gente acabou descobrindo aqui. Cliotes, a gente tem esse item e a gente consegue literalmente dar um dano gigantesco em área. Eu acho que eu consigo quebrar mais algumas coisas que não é pra quebrar. Vou aproveitar também agora pra limpar o nosso inventário. Eu acho que tem alguma coisa muito grande do lado de fora. Definitivamente eu preciso descansar agora. Vou aproveitar pra dormir. Eu acho que a nossa cama... Tava na hora da gente começar a melhorar a nossa defesa. Eu não vou gastar tudo porque a gente tem poucos recursos. Deixa eu pegar aqui a metade. Eu acho que eu deixei mais alguns aqui, aqui, pronto. Eu só vou pegar metade dele, 14. O restante eu vou deixar guardado ali em cima. Liotz, vou tentar melhorar um pouco a nossa defesa. A nossa casa, alguma coisa muito grande quebrou alguns blocos dela. E como a gente tem limitação de recurso... O que foi isso? Eu não sei. Bora fortificar nossa casa. Mano, vocês estão vendo isso? É o cabeça de sirene. Ali embaixo tem alguma criatura. Tá perto da minha casa. Caracolos, eu não posso ficar com a minha guarda tão baixa aqui, não. Rápido, remove isso aqui, pega. Pelo menos... Eu acho que eu despistei ele. Eu não tô ouvindo mais as pegadas dele. Talvez ele já tenha caído fora daqui. Depois de muito tempo a gente explorando, filhotes. Eu tô tentando chegar em casa. A melhor coisa que a gente faz agora. Pelo menos dormir um pouco. Tem alguma coisa atrás de mim. Tava calmo demais. Só não posso cair em minhas armadilhas, né? Se eu cair aqui é complicado. Aí eu caí, é isso aí. Se você caiu na sua armadilha, né? Ele caiu na armadilha dele. Pelo menos não viu nenhuma criatura hostil atrás da gente. E a nossa porta agora tá reforçada. Vou aproveitar pra gente tirar... Oh my gosh. Ah, pronto, consegui.
Dorme. Bora dormir. Que estranho. Alguma coisa muito estranha. Filhotes. O que é que tu tá fazendo aqui? Ele foi embora. Foi embora. Ainda bem. Minha comida tava acabando. Ainda tenho essas tortas aqui. Pelo menos a gente conseguiu se defender. Bora aproveitar pra gente vazar dessa área. Eu acho que tava chegando a hora da gente começar a upar um pouco mais de nível. E eu vou tentar encontrar um outro lugar pra gente montar um abrigo. Aqui é muito próximo de árvores. O Gottman e outras criaturas ficam aparecendo muito aqui. Isso é muito perigoso pra gente. Nossa, mano. Se eu continuar aqui, eu acho que eu vou deixar de existir. É, o Kaiju, viu? É por isso que eu vou deixar de existir. Porque eu fico caindo nessas armadilhas. Vou deixar de existir de propósito agora também. Isso é horrível. Mano, a gente tá literalmente agora caçando um lugar novo assim pra gente montar uma base e fazer um plantio. Literalmente, melhor defesa. Melhor defesa. É isso que a gente tá atrás. Eu preciso agilizar muito essa situação. Dentro desse... Eu não acredito. A gente terminou de encontrar equipamentos muito bons. Ah, dropa esse treco e seu treco ruim aqui também. Mano, a gente agora pegou algumas skills muito boas. Eu não quero isso aqui. Deixa eu descartar isso aqui. Já é lixo. Nós também temos esse equipamento aqui. Tá, agora a gente consegue confrontar mais algumas criaturas bizarras. Aqui tem carne de porco. Peguei munição? Peguei também. Joga pra cima. Não, vou jogar aqui embaixo mesmo. Isso aqui já vai nos ajudar muito, tá, galera? Pelo menos a gente vai conseguir tentar lutar de igual contra algumas criaturas. Ai, credo, mano. Levei um susto agora. E eu sem querer cliquei com o botão direito. Subiu um treco aqui. Eu achei que era um Gottman. Ou com a criatura estranha. Porque tá rolando uns corre aqui estranhos já. Aqui nós temos algum. Nós temos esse. Será se funciona? Bora remover logo esses daqui. Lembrando que eu tô precisando encontrar algum lugar pra gente conseguir montar uma base. Uma base realmente segura. Eu vou tentar montar um muro em volta de tudo. Eu acho que é a melhor coisa que a gente faz. Eu preciso de outra casa. Galera, eu acho que eu só vou pegar esse último. Pronto. Só vai nessa. Vai nessa. Alguém falou pra mim correr. Aqui tem kit médico. Bandagens. Mano. Olha que eu achei aqui uma ovelhinha, credo. Vamos seguindo o máximo que a gente pode sem baixar a nossa guarda. Eu preciso pegar o máximo de itens possíveis e tentar sobreviver aos ataques do Cartoon Cat, pois ele tá ficando muito poderoso a cada dia que se passa aqui. Mano! Uma cabeça gigante! O que que aconteceu, filhotes? Vocês entenderam alguma coisa? Mano, eu acabei encontrando uma antiga instalação. Vocês sabem o que aconteceu aqui? Eu também não. Eu vou aproveitar pra tentar dormir. Eu não trouxe minha cama. Tem lã em algum lugar? Tem lã aqui. Pega três lã aqui. Uma, duas, três. Pronto. Tem madeira? Também. Craft. Ai, credo. Liotes. Na minha frente. Eu tô tentando pegar minha craft, calma aí. Tem um lago ali na frente, né? Ai, credo, apareceu outro, filhote, apareceu outro por trás. Eu peguei isso aqui, Catucate. Sai. Que é isso, mano? Isso é muito perturbador pra mim. Olha esse resto ali, credo. Isso não é normal, não. Socorro, filhote, nada. Bora nadar. Cai. Essa monstruosidade. Sumiu? Ele sumiu. Eu fiz uma cama. Eu só preciso dormir, vai dar tudo certo. Boa parte das criaturas vão começar a deixar de existir. Aqui seria um ótimo lugar pra gente começar a construir, ó. Eu acho que vai ser aqui onde eu vou montar a nossa base. Depois eu pego todos os nossos recursos. Mas uma coisa que me surpreendeu muito, que o Cartoon Cat, ele simplesmente apareceu no meio. Ele apareceu no meio enquanto eu tava de boa. Isso é muito... Mano, que diacho era isso? Vocês viram isso? Filhotes, consigo eliminar. Ele é imortal também. Eu não consigo eliminar, não dá pra eliminar essa criatura. Vazar aqui, cara, tá muito bizarro isso. Não tô gostando. Eu vou começar a melhorar essa base. É aqui onde eu vou morar mesmo. Então, a primeira coisa que a gente vai ter que fazer é limpar o máximo que a gente pode, reformular 90% aqui da situação. Pegar areia, terra e arrumar tudo isso aqui. Eu atestou por mim. A partir de agora, eu vou tentar arrumar essa área aqui. Finalmente, eu consegui arrumar tudo, tá? A nossa base agora, eu acredito que ela está bem protegida. Só falta agora colocar as nossas armadilhas. Mas temos um porém. Tá? Uma coisa que eu não contei pra vocês e eu preciso ainda resolver aqui. Ó, nossa casa, ela vai ficar assim. Ainda tem muita coisa que a gente precisa, principalmente pegar balde. Opa, tem um balde com água. Pra depois a gente arar a terra. Pra que a gente coloca bem no meio. Aí pronto, água infinita. Ah, também eu preciso pegar todos os nossos recursos. Filhotes, a situação a partir de agora vai ser muito louca.
Essa base, ela tá segura, mas não como deveria. Eu vou pegar todos os itens que a gente utilizou, menos as armadilhas de urso, porque eu acabei, né, destruindo todas. Mas bora voltar pra nossa casa, filhotes, pra depois a gente montar e proteger mais essa área. Porque eu vou mudar pra cá definitivamente, tem todas as estruturazinhas que eu vou precisar. Filhotes, eu já cheguei aqui na nossa casa, tô pegando aqui alguns itens que eu julgo ser importantes pra gente. Principalmente essa porta aqui, que dá pra gente depois fazer um corre. Ah, e também tem um porém que eu não contei a vocês. É, basicamente, a gente gastou 3 dias de andando no mundo do Minecraft, dormindo à noite, pra gente conseguir pegar e chegar no dia 51. Sim, a gente já tá uma cota aqui. Eu tô pegando aqui alguns recursos que vão nos ajudar. Vou precisar disso. Vou precisar de muita pedra também. Cavãozinho, sempre é bom. Comida também. Esse instant aqui, eu vou deixar aqui porque dá pra montar um depósito. Joga isso aqui. Bora pegar todos esses recursos agora que tá aqui. Pega tudo. Mano, aqui é um lugar bom pra gente morar. É excepcional, é muito bom, na verdade. Eu vou até aproveitar pra gente dormir logo. Vocês ouviram isso? Eu vi um... Mano, o que foi isso? Pegar minha cama também. Na verdade, vou deixar essa cama aqui. E como eu já tô com o inventário, eu não sei, mas apareceu alguma coisa pra cá. Que isso, mano? Ai, credo. Ai, credo. Ai, credo. Ai, credo. Ai, credo. Um bicho pior ainda. Mano, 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 mano. Eu tô... Ai, ele tá transmitindo, ele tá transmitindo. Eu vou tentar levar ele pra aquela aldeia. Filhotes, eu vou tentar levar essa criatura pra aldeia. Mas tudo quebra tudo. Ai, não taca a flash em mim não, senhor. Eu não vou conseguir lutar contra aquilo, né? Eu acho que não. Sai daqui, cara. Que criatura bizarra é essa? Ai, eu dropei alguma coisa aqui. Eu dropei alguma coisa, não sei o que que eu dropei. Usa, usa. Iron Golem, Iron Golem, Iron Golem, Iron Golem. Mano, ele só fica me seguindo. Cadê o Iron Golem dessa casa? Cadê o Iron Golem? Aqui, aqui, aqui. Me protege, me protege, me protege. Pega ele, pega ele, pega ele, pega ele. Mano, ele eliminou o Iron Golem. O Iron Golem conseguiu eliminar. Ainda bem que o Iron Golem é muito forte. Cara, que bizarro foi isso. Muito bizarro. Credo. Vou levar o restante dos nossos itens logo pra nossa nova base. Tô falando, esse lugar tá muito perigoso. Cara, daqui a pouco eu vou chegar na nossa base. Eu não posso baixar nossa guarda. Opa, esmeralda. Adoro o capitalismo. É verdade. Eu tenho que trocar com os aldeões ainda pra gente ver se a gente consegue pegar alguns encantamentos. E pra isso, eu peguei muita madeira pra gente fazer troca com os aldeões. Caracoles, a gente vai ter que fazer o capitalismo aqui e ficar rica. Sim, a gente vai ficar rico aqui no servidor e ficar muito poderoso. OP. Pegando todos os itens aqui que a gente precisa, mano. A gente não vai poder baixar também nossa guarda, e pegando encantamentos, as coisas vão começar a andar, já que finalmente, logo logo, nós já estávamos no dia 53. Eu ainda preciso explorar o Nether e também enfrentar o Ender Dragon. Eu preciso de um Elytra, tá muito difícil a situação aqui. Uai, parecia um gato gritando, mano, credo, levei um susto agora. Será que ele vira churrasco se ele tocar na lava? Eu não sei, eu tô tentando ficar próximo da lava aqui, mano. Ai, cadê ele? Eu já era. Eu tô ferrado porque tem um gato correndo atrás de mim. O nome dele é Cartoon Cat porque ele já me comeu. Eu tô vivo? Eu tô vivo? Eu tô vivo. Deixa eu pegar essas bandagens aqui, colocar no nosso inventário e utilizar. Filhotes, eu tô vivo. Eu tô vivo, mano. Isso é muito bom. Ai, tem outro bicho aqui. Agora um índigo. Será que é um índigo? Sei lá o que é isso. Isso aqui é um Skinwalker. Ai, eu não tô nem pra cena. Fica aí em cima. Eu vou ter que despistar ele. Ele é uma criatura muito poderosa. Na verdade, ele tem um dano muito grande, considerável. Eu tô usando um anel, se eu não estiver enganado. Mano, olha aquilo ali. Tudo aqui tá tentando me comer dentro desse jogo. Impressionante. Ele sumiu. Ai, meu mundo do céu, gente. Esse jogo vai me dar uma parada cardíaca. Vai embora, bicho. Eu não quero mais falar com você e sair daqui. Deixa eu pegar isso aqui. Ah, tá todo mundo aparecendo agora. Todo mundo quer um pedaço de quem? Do Nerdcraft. Lembrando que eu quero que você se inscreva. Que foi isso? Olha, mano. Isso aqui não tá dando certo não, viu? Cai fora de perto de mim. Só aberração biológica. Eu não quero ficar aqui, filhotes. Minha sanidade tá caindo. Minha cama tá aqui. Eu vou tentar dormir. Vou tentar dormir em qualquer lugar. Só pra recuperar a nossa sanidade. Tá tempo, por favor. Rápido. Tô bem recuperado. A criatura eu acho que some depois que amanhece. Isso não era nada bom. Nada bom ainda. Tinha muitas coisas pra gente proteger aqui. Principalmente trabalhar a iluminação pra evitar spawns dentro dessa área. Mano, isso não era nada bom. Essa criatura é muito assustadora. Bora agora, filhotes. A partir de agora, começar a montar o nosso depósito e upar a nossa base de nível. Porque eu vou fazer um portal para um
Porque ainda a gente precisa começar a explorar o Nether. Bom, finalmente a gente conseguiu limpar toda essa área. Sim, a gente limpou tudo. Aqui vai ser a nossa base principal. Já montei tudo, já guardei todos os nossos itens. Vou até aproveitar pra colocar mais uma tocha bem aqui, pra iluminar um pouco mais. E aqui tá todos os nossos itens que eu achei que eram fundamentais. Principalmente nossos diamantes. Nosso objetivo agora é pegar isso bem aqui, essas obsidianas, e a gente ir para o Nether. Sim, filhotes, a gente vai pro Nether agora. Mas antes da gente ir pro Nether, eu vou plantar um pouco de batata pra gente ter pelo menos comida pro futuro. Aqui, aqui. Pronto. Eu vou tirar trigo, porque trigo não é uma questão que é um alimento ruim. Mas trigo, mano, ser bem sincero, não vale a pena não. Vou colocar só uma leva dele aqui, caso a gente pegue algum animal. Pronto. E a gente vai fazer aonde esse portal? Como essa área aqui, eu acho que não vou conseguir pegar nenhum animal pra prender. Eu vou montar o nosso portal bem aqui. Calma, ele tem a altura certa? Eu acho que tem. Vamos colocar um, dois. Uma, duas. Calma aí. Uma, duas, três. Coloca isso aqui em cima. E puxa. E finaliza aqui. Pronto. O nosso portal finalmente está pronto. Agora a gente já pode pegar algumas obsidianas, mais alguns itens para nos ajudar nessa exploração. E para isso, eu vou precisar de um pouco de comida, né? Ainda bem que a gente já tem um pouco de trigo que a gente acabou encontrando. E deu para nada. Ainda bem que a gente tinha mais. Opa, realmente vale a pena ter trigo. E agora, filhotes, vamos para o Nether. Mano, a situação no Nether vai ser muito mais difícil, porque lá tem criaturas horrendas e muito mais poderosas do que vocês imaginam. Pronto, já bora acender aqui, terminei de pegar a nossa perdeneira e torço por mim. Mano, olha o que eu acabei achando aqui, isso aqui é quartzo. Eu vou pegar alguns porque eu acho que dá pra fazer umas decorações muito legais. E a gente ainda tá dando sorte aqui porque não apareceu nada assim bizarro. Oh, isso aqui é muito útil. Eu vou tentar encontrar mais um pouco desses trecos aqui, mano. Esses ossos vão ser muito úteis pra gente fazer o nosso plantio crescer. Mano, eu não posso deixar nenhum desses ossos passar. Eu vou ter que pegar muito, muito mesmo, e tomar muito cuidado, porque daqui a pouco vai começar a ter muitas aberrações biológicas aqui. Fora as aberrações biológicas, mano, eu preciso ficar muito OP. Mas esses ossos aqui já dá pra gente fazer um plantio muito amplo. Ai, eu vou ficar rica. Pega tudo, pronto, vamos nessa. Cara, você terminou de encontrar uma nova área de cogumelos e é muito bonito, tipo, é um fungo diferenciado. Eu curti muito essa estrutura, a questão que é muito ampla. Ai, credo, tem o bicho da motosserra ali. Calma aí, isso não é legal não. Isso não é legal não, acho que eu consigo eliminar. Sou muito OP, sou muito OP. Eu vou continuar explorando até tentar encontrar pelo menos uma fortaleza ou um bastion. Qualquer um dos dois já é vantagem pra mim. Bora continuar aqui pra gente não baixar nossa guarda. Cara, a gente tá... Mano, eu tô pegando aqui muito... Filhotes, eu tô pegando aqui, ó. Muito desse... Qual nome? Essa Netherrack. A Netherrack eu tô avisando a gente utilizar ela pra poder pegar mais alguns itens futuramente. Vamos aproveitar aqui, porque dá pra gente... What the... Sai sua mutação! Consegui eliminar uma nova mutação bizarrésima. Eu tô tentando... Eu trouxe enxada. Pra quem não sabe, a forma mais fácil de tirar isso é com a enxada, ó. É rapidinho. Isso aqui também a gente pode utilizar como bloco de iluminação pra nossa base. Isso aqui vai ser muito útil. Pega tudo. E olha o que, que a gente tem bem aqui, mano. Glowstone. Bora pegar toda essa pedra luminosa. Ah, isso é muito útil. Muito útil. De muita sorte, mano. Muita sorte mesmo. Bora pegar tudo que a gente precisa. Já peguei um pack? Ainda não. Mas eu já tenho 16. Isso aqui já dá pro cheiro. Já dá pro cheiro. Mais um pouco. Pronto. 11. Aqui já deve dar. Pronto. Eu acredito que eu peguei o suficiente. Eu acredito que eu peguei o suficiente. Agora sim, com esses 10 aqui que a gente pegou, já tenho 13 no total. Bora tentar encontrar uma fortaleza. Eu acho que é a melhor coisa que a gente faz, tentar encontrar uma fortaleza. Eu tinha visto alguma coisa pra essas bandas. Tem uns monstros já vindo na minha direção. Caracolis. Mas uma coisa que eu percebi... Ai, credo. Ai, credo. Apareceu um bicho gigante ali. Rápido. São muito resistentes. Dá até medo. Eu preciso sair aqui. Eu preciso sair aqui. Filhotes, acabei encontrando alguma coisa aqui na nossa frente. Tem um monte de mutação. Eu preciso fazer troca equivalente. Troca equivalente adquirida. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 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 onze. Ai, parou no 11. Não, continua subindo. Já é tão grande. Se aquele bicho me acertar aqui, eu caio e deixo de existir. Ai, ai, meu globe, ai, meu globe. Técnica oculta. Dá pra cara. Dá pra ver o que, que tem aqui dentro? Não tem nada aqui dentro. Um baú com nada é igual a nada. Eu acho que na hora que eu bati no chão, eu acabei jogando os itens pra cima também. Aqui tem mais um esqueleto. Vem cá. Vem cá, pronto. A gente não pode baixar a nossa guarda de forma alguma. Sempre é bom verificar pra ver se a gente encontra algum recurso. Tô sentindo que aqui não vai ter nada, filhotes. Eu preciso realmente encontrar blazers.
Se eu não achar blazes, não adianta de nada a nossa sobrevivência aqui no Nether. Ó, eu não sei muito bem onde eu tô, mas minha sanidade tá caindo muito. Pronto, isso aqui vai recuperar um pouco ela. E eu não tô conseguindo pegar nenhuma cabeça. Mano, para ser bem sinceros aqui pra vocês, esse aqui é o pior lugar que a gente poderia estar. Não tem nada aqui. Não tem nada. É basicamente realmente uma fortaleza, mas... não tem nada. Vou sair daqui, não quero ficar nesse lugar, não. Deixa eu ver aqui em volta pra ver se a gente não identifica alguma coisa diferenciada aqui. Oh, ainda ter ligado com aquele castelo, a gente acaba encontrando nessa próxima estrutura. Eu só tenho que ser mais rápido agora. Se eu não conseguir recuperar minha estamina, já era. A sanidade vai ficar muito alta. Achei outra bolsa, legal. Legal, não tô zoando, achei isso muito legal. Mas nosso objetivo é apenas pegar pó de blaze. Eu acho que eu pegando pó de blaze aqui eu consigo recuperar. Pronto, peguei um, pronto. Vocês viram que eu peguei e de repente minha estamina, minha sanidade subiu? Então, é porque a gente conseguiu pegar uma conquista. Se eu pegar conquistas, boa parte dos nossos skills sobe. Então, a cabeça de Wither também poderia me ajudar muito agora. Vocês viram aquilo? Tinha um cara bem ali me observando. Mano, olha quem apareceu ali, o nosso amigão do peito. O senhor gatinho corredor. Será que ele me viu? Mas alguma coisa muito estranha terminou de acontecer. Parece que todas as criaturas hostis ficaram paradas. E caiu. Será que eu consegui eliminar ele de uma vez por todas? E galera, eu já consegui pegar o total de... tá, 12. Isso aqui é o suficiente. Só vou tentar pegar mais um e a gente tenta cair fora daqui. A gente já se encontrava exatamente no dia 62. E então a gente já tá aqui uma cotinha de tempo. E eu preciso ainda pegar um pouco de vara de blazer. Vamos, elimina. Elimina. Sai. Gente... eu não acredito, eu não acredito. Filhotes, onde que eu tô? Onde que eu tô? Minha comida tá aqui? Filhotes, eu fui jogado pra outra dimensão. Eu não sei que dimensão é essa, mas eu estou agora em uma dimensão. Tem aquela estrutura bizarra ali. Vai começar a amanhecer a qualquer momento. Eu tô sem a minha cama. Eu não sei, eu acho que foi um anjo lamentador que me tocou. A situação agora terminou de ficar crítica. Eu tô com muito medo. Eu vou... eu não sei pra onde eu vou. Eu não sei pra onde eu vou. Eu preciso voltar pra casa. Eu trouxe obsidiana. Eu não tenho obsidiana pra fazer um portal pro Nether e pro Nether tentar voltar pra casa. Tem várias estruturas bizarras aqui. Eu acho que eu tenho que ir pra essa estrutura aqui mesmo. É o único lugar. E só pra vocês bem saber, eu tô com lentidão 2, então eu não consigo correr. Eu tô com fraqueza, exaustão. Eu vou pegar esses blocos que a gente acabou adquirindo e eu vou fazer um caminho. Colocar esse bloco aqui na minha mão pra gente não ser comido. Porque tem muitos inimigos. Parece que essa área é completamente dominada. Eu só preciso que vocês me apoiem agora, filhotes. Se inscrevendo, comentando, deixando seu like. Compartilhe esse vídeo com todo mundo. A situação terminou de ficar uma das situações mais tensas que a gente tem. Pronto. Vou tentar eliminar todas elas. Uma. Tá, ele caiu. Como é que eu volto pra casa? Filhotes. O From the Fog apareceu, filhotes. Vocês viram aquilo? Eu não sei o que aconteceu. Não sei... salvando o mundo. O meu jogo crashou. Tem anjos aqui, lamentadores. Eu posso tentar usar um deles pra tentar me teleportar pra a nossa dimensão novamente. Filhotes. Tá tudo ficando escuro. E eu acho que a gente tava agora na dimensão das ilusões, tá? Eu não sei exatamente aonde é isso. Qual é o nosso objetivo central. Eu sei de uma coisa. Tem criaturas muito, mas muito poderosas aqui. E eu não tô conseguindo sair dessa dimensão. Eu não tô conseguindo sair dessa dimensão. Tem mais alguma coisa pra cá? Eu não sei se eu deixo essa criatura me tocar. Rápido. Mano, minha sanidade. Ela retornou. Não vai funcionar. Eu deixei ele me tocar, filhotes. Eu não sei onde eu estava agora. Mas eu já tinha 100% de certeza que eu não estava mais na dimensão das ilusões. A melhor coisa que a gente fez, a gente deixou tudo pra trás. O problema é que nem eu sei mais onde. Tudo pior do que aqueles. Eu já era, né? Eu tô sentindo que eu já era. Filhotes, eu já era. Eu preciso me regenerar, mano. Eu preciso me regenerar. Apareceu um bicho estranho. Apareceu um bicho muito estranho aqui. Eu não sei onde eu tô. O que que eu tô fazendo. Eu só preciso arranjar um lugar pra gente passar a noite. E a cama? Eu consigo... que cama? A cama simplesmente sumiu. Minha picareta também sumiu, filhotes. Mano, eu não sei o que foi que aconteceu, mas a situação do nosso mundo simplesmente piorou drasticamente. Ainda bem que a gente já tinha salvado as coordenadas da nossa casa. Eu só precisava identificar qual era a distância exata. Eu só preciso de um lugar pra passar a noite. Bora que é... pega um machado rápido. Olha, aqui! A gente terminou de encontrar mais algumas casinhas. E aí, galera...
Eu tô na neve fofa. Eu sou da neve fofa. Pronto, consegui sair? Eu consegui sair? Consegui. Mas não podemos baixar... Eu não gosto de neve fofa, é muito ruim. O problema é que a neve fofa... Agora eu me ferro bonito. Eu vou virar um picolé. Sabe qual é? Eu tô entrando em um buraco que eu não sei se tem saída. Eu vou cavar um buraco pra frente então. Melhor. Olha, eu acabei encontrando novamente a nossa casa. A nossa primeira base. Já bora subir aqui pra gente passar a noite nela. E eu vou pra segunda base. Ah, foi muito... um gênio de ter deixado esse treco aqui, mano. Bora mimir. E de manhã a gente vai gastar mais uns 3 dias pra tentar chegar em casa. Olha, aqui tem um jagaratigato. Oi, seu jaragatigato. Ai, que bonitinho. Eu quero um jagaratigato assim, gente. É muito bonitinho um jaragatigato. Bora dar uma olhada aqui na... Olha, terminei de encontrar também outra daquelas estruturas pra gente. Tive uma sensação muito estranha agora. Mas de boa. Mas galera, eu juro pra vocês, se não tivesse aparecido Anjos da Lamentação, eu não conseguiria sair da dimensão do... das ilusões do The Man. Porque ele tava dominando tudo. Ele tava dominando tudo. Na hora que eu vi a primeira vez ele, ele simplesmente olhou pra mim, encarou e sumiu. Aqui em cima nós temos mais alguma coisa? Tem mais ataduras, isso é bom. Toma cuidado, ok. Porque normalmente quando tem esses gritinhos nesse lugar aqui, aparece um bicho correndo atrás de mim. Normalmente. Opa, mais item, bandagem aqui, ó. Quem falou pra me correr? Alguém falou pra me correr. Alguém falou pra me correr, filhotes? Bora nessa. Vou tentar chegar logo na nossa casa, eu acho que é a melhor coisa que a gente faz. Olha aqui, tem o Sirene Head. Eu tinha visto alguma coisa correndo pra essas bandas. Eu não sei exatamente o que que era. É um bicho ruim. É um bicho muito ruim, nem... esperando que Joey ficarei aqui. Bora chegar em casa que já ia começar a amanhecer. Rápido. Rápido, rápido, rápido. Nós precisamos agora sobreviver. Filhotes, tem alguma coisa ali na frente, não tem? Quem te acha aquele ali, filhotes? Um Enderman bonitinho? Que é você? Que bonitinho! Gostei de você, quer ser meu amigo? É um Enderman bonitinho. Ele veio pra minha casa. Talvez aqui realmente seja um lugar seguro. Isso é muito bom. Muito bom mesmo. Então, já que a gente perdeu a nossa picareta de diamante, a primeira grande coisa que a gente vai fazer é multiplicar primeiramente todos esses itens aqui, ó. Pra gente ter batata o suficiente pra fechar 2 áreas aqui e ter comida também. Porque eu acho que batata é melhor do que pão. Aqui, ó. Ah! Calma aí, minha enxada tá desse lado. A gente coloca ele aqui. Se transforma, pega a batata, planta em toda essa área. Prontinho. Prontinho, prontinho. Nossa casa também tá protegida. E eu vou deixar essa restante de batatinha sendo assada. E eu vou limpar nosso inventário dessa vez. Vou jogar todos os itens que a gente não tá utilizando aqui. Pega isso aqui. Fecha isso aqui também, caso o bicho corra atrás de mim. E eu vou conseguir fazer gravetos e fazer uma atualização. Fazer uma nova picareta. Porque a nossa, o Anjo Lamentador, ele simplesmente pegou. Pronto, filhotes. A partir desse exato momento... A partir desse exato momento... Filhotes, vocês viram aquilo à minha esquerda? Eu tinha visto alguma coisa na nossa casa. Eu tô dodói? Mano, vocês também viram, não viram? Vai. Tinha alguma coisa aqui. Falou, meu amigão do peito. A nossa defesa não funcionou de nada, viu? Vou ser bem sincero. Rápido. Só vai. Posso presente. Gente, tá dando certo. Não, minha vida já era. Ele sumiu ainda bem. Ele sumiu ainda bem. Sabe uma coisa que eu tô sentindo? Que o nosso poder em si não tá funcionando. Eles estão dando muito mais dano do que o normal. Minha proteção já não funciona tanto assim. Caraca, isso não é nada bom. Isso não é nada bom. A gente precisa ainda iluminar um pouco mais a nossa base. Mano, eu terminei de trabalhar toda a nossa iluminação. Eu tava esperando anoitecer literalmente pra gravar esse take. Eu tô vendo se eu consigo eliminar essa criatura. Eu acho que não dá pra eliminar essa criatura, não. Ele não fez ruído, ele fez o barulho de uma criança. Se ele cair na água, ele não consegue me pegar mesmo. Que é o tempo que a gente dá pra dar a volta e entrar dentro da nossa casa. É, como? Como ele me alcançou tão rápido? Mano, eu quase deixei de existir. Olha aquele ali na água nadando, credo. Não, não tô gostando desse jogo, não. Vou aproveitar pra gente tentar rilar nossa vida. Acho que eles não conseguem passar por cá. Bora dormir. Mano, que loucura. Eu quase deixei de existir. A minha armadura não tá fazendo efeito, não. Dropa, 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 dropa. Eu acho que não. Eu acho que bugou minha armadura. Porque era pra gente ter resistência extra. Eu preciso de um peitoral, então, desse exo aqui. Depois eu vou ver se... Mano, eu terminei de destruir tudo aqui. Eu terminei de destruir tudo com essa espada. E ela destrói o treco não respawna. Você vai embora. Vai embora.
Não quero mais falar com você não, tá bem? Pronto, ele foi embora. Ainda bem. Ainda bem. Isso aqui, mano. Eu buguei literalmente os blocos. Tá falando que não tem nada aqui. Tem um bloco no lugar. Que loucura. Eu terminei de bugar ao ponto de fazer um bloco mais resistente do mundo. Estranho. Tá. Mas mesmo assim, vou replantar nossas batatas. Mesmo a gente sabendo... Ai, ele apareceu. Como ele apareceu aqui? Rápido, rápido. Lugar de saída. Lugar de saída. Essa aqui é a nossa área de vazar. É a gente nada. Passa eles cair. Rápido, rápido. Mano, ele consegue passar pela nossa defesa, fiotes. Ele consegue passar até pela brecha. Isso não é nada bom. Sai, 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 sai. Olha isso ali, mano. Isso não é nada bom. Ó, pelo menos ele queima. Ele sumiu, ele sumiu, sumiu. Credo. Credo. Mesmo trabalhando em iluminação não serviu de nada. Isso não é legal, não. Mano, a gente tá chegando agora na nossa casa. Sim, a gente precisa agora voltar pro Overworld. Eu tava pegando agora algumas enderpearls. Consegui pegar pertinho umas 21 enderpearls agora, tá? Então isso aqui já vai me ajudar muito. Pronto. Eu vou já fazer o nosso portal pra a Stronghold. Esse vai ser o nosso objetivo agora. Vou levar isso aqui. Comida. Eu tô vendo que a gente tá com muito déficit negativo de alimentos. Então, eu vou pegar boa parte desses itens aqui, ó, primeiramente. E vou multiplicar batata aqui até infinito e além. Porque vai ser o único alimento que a gente vai ter. Então, só bora nessa. Pronto. Agora eu posso colocar metade aqui. A outra metade aqui. Pega... Eu preciso disso. Vocês viram o que eu fiz? Eu coloquei o corre no lugar mais errado possível. Deixa isso cozinhando. E, mano... Já pega isso aqui e eu consigo fazer, ó. Pronto. Consegui. Nós temos um total de 12 óleos para o fim. E eu preciso também terminar de rilar minha vida e pegar o nosso alimento. A gente tem um pack aproximado aqui. Mais de um pack, na verdade, de batata. Joga isso aqui, funde aqueles dois. Joga pra cima. E eu preciso ainda cozinhar essa carne. Tem outra fornalha que tem. Essa aqui. Eu deixo essa carne. Liotes. A gente vai lutar agora contra o Ender Dragon. Nosso objetivo é pegar um Elytra e depois tentar fortificar um pouco mais essa casa, porque ainda assim as criaturas estão conseguindo passar. Então, nesse caso, eu vou optar por fazer um muro bem aqui, ó, nessa parte de trás de 3 de altura, para as criaturas ficarem presas e levando um dano constante sem a gente deixar de existir. Ah, e eu vou utilizar vidro pra gente ver o que que tá acontecendo. Ah, mas nerd, vidro é frágil, eles quebram. Eu não acho que eles quebram não, viu? Eu já fiz testes demais aqui. Ah, só vou fazer um corre. Eu achei que eu quebraria completamente o portal, mas não funcionou. Mano, eu... Olha, olha ali, olha ali. Vocês viram aquilo? O bicho tava vindo atrás de mim. Ainda bem que eu consegui ver ele antes. Vou aproveitar pra dar um migué nele, porque a gente já deve estar chegando próximo da Stronghold. Eu vou começar a descer a partir daqui. Pronto, eliminado. Filhotes, torço por mim. A gente vai começar a cavucar pra baixo. Opa, eu acho que eu terminei de encontrar. Sabe qual é o problema? Pronto. Aí, como eu tenho resistência a fogo, então significa... Pronto, pronto, pronto. Eu terminei de upar de nível. A gente terminou de pegar mais experiência. De aqui, a gente achou Stronghold. E essa aqui é uma Stronghold de mods. Então significava que ela vai ser muito mais assustadora do que o normal, tá? E muito maior. Tanto que olha o tamanho dessa Ai, tem aranha ali, credo. O bicho tentou me atacar, vocês viram? Ai! Não sou obrigado a nada. Tem algum caminho pra cá? Vocês entenderam o que aconteceu? Me dá o bloco, por favor. Calma aí. Pronto. Assim eu fico de boa. Vou colocar no chão também. Vou só me regenerar. Vou tentar achar logo o portal. Não quero ficar aqui não. Aqui tá muito assustador, mano. Que loucura. É, vou ter que sair. Olha, eu terminei de encontrar aqui. Sim, a Strong... Opa, tem aqueles portais. Dá pra quebrar? Por favor, faça quebrar. Senhor, você poderia quebrar pra mim? Por favor, nunca pedi nada. Ah, tá quebrando. Eu acho que tá quebrando, na verdade. Eu não tenho... Ah, tá sim. Vou tentar quebrar aqui. Porque se eu tocar nesse treco, ele ativa e me ataca com um monte de monstros. E eu não quero isso acontecendo. Ah, tá. Tô nem... Foi. Tan, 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 tan. Consegui fugir ainda. Sou bom. Mano, aqui, último cristal. Pronto, eu acho que eu consegui eliminar o último cristal. Eu só preciso agora chegar perto daquele dragão. Ai, cai não, calma. Eu preciso me rilar, isso sim. Primeiramente a gente recupera a nossa vida. Ai, que felicidade. Ótimo. Eu vou tentar eliminar o Ender Dragon com uma técnica oculta dos ninjas. Filhotes, nós estamos na área mais segura possível, tá? Eu eliminei o dragão com... Primeira vez que eu fiz isso. Ah, mano, eu consegui eliminar o dragão.
com um equipamento de combate poderosão aí, ó. Ok. Onde vai abrir? Eu não quero nem experiência, não preciso dessas coisas, eu sou profissional já. Mas me dá uma experiência aqui, me dê minha experiência. Ó, o nosso portal tá ativo na parte de baixo. Mas eu tô precisando agora tentar... Aí, meu globe! É, ferrou. Eu preciso agora ir para... Ali tá o nosso portal. Wenderpearl, eu consigo chegar lá. Wenderpearl, eu consigo chegar lá. Vai ser o melhor corre que a gente faz. Wenderdrago, eu sabia que ele não seria um adversário à altura. Caras, o nosso portal terminou de... Mano, dei muita sorte. A gente veio pra um lugar muito... Oh, olha, tem um Ender City ali na frente. Eu acho que deve ter um navio. Deve ter... Oh, tem... Mano, tem um, dois, três portais que leva a gente pra casa aqui do lado. Aqui do lado. Tem um monte de caras aqui que parece que deixou de existir também. Eu queria pegar uma fruta dessa do couro, mas tá alto demais. Eu consigo pegar essa aqui. Quebra, quebra, quebra. Peguei. Vou pegar aqui também uma dessa. Pronto. Mano, eu vou aproveitar pra gente dar um bizu ali. Eu acho que vai ser a melhor corre que a gente faz. Lembrando que a gente tem que eliminar qualquer criatura. Ó, lá à esquerda tem zumbis. Tem mais algumas mutações. E tem essa estrutura incrivelmente bonita. Ô, Mojang, poderia adicionar. Seria legal, né? Tipo, um upgrade no Nether. No The End, no caso. Calma aí que eu preciso eliminar. Aí. Vai, pronto. Peguei já o nosso primeiro casco Shulker. Aqui tem uma criatura que deixou de existir muito estranhamente. Deixa eu ajudar esse pobre. Tchau, não vou ficar aqui não, tá louco? Eu ajudei o cara vira um esqueleto, quer me caçar. Bora pulando aqui. E eu não tô zoando, tem um monte de bicho vindo atrás de mim agora. Nós precisamos agora tomar muito cuidado. Porque lembrando que o Cartoon Cat pode aparecer em qualquer das dimensões existentes. Tá, eu cheguei. Eu não cheguei não, eu caí. Pode acertar uma bolinha em mim, alguém? Boa, boa. Mano, terminei de ser atingido. Vou só me alimentando. Cadê minhas bandagens? Estão aqui. Terminei de encontrar os novos equipamentos aqui. Boladões, mais diamante e uma durabilidade. Tá, não tem um encantamento legal no peitoral, não. Isso aí eu já não sei. Tá, onde tá? Tá ali. Eu só preciso chegar ali e tentar voltar pra casa. Mas eu acabei pegando um peitoral que não é... É muito melhor e me dá um monte de atributos. Já gostei desse peitoral novo. A gente também teria esse aqui que só tem durabilidade. Ah, e eu peguei um anel de crescimento e um anel de regeneração. Deixa eu ver pra que servem esses anéis. Vou ter que tirar os meus. Crescimento e... O regeneração obviamente regenera, mas o do crescimento não entendi muito bem como funciona, não. Tá, eu preciso arranjar um jeito de descer. Eu preciso chegar do outro lado. Pega... Ué. Entendi, não. Sofri dano duplo. Oh, tá ali. Terminei de chegar na parte mais alta. Enderpearl, eu escolho você. Dá certo, por favor. Deu. Super certo. Nice. Só preciso tomar item de cura. Boa! Vocês viram minha sanidade recuperando? Nice. Mas não quer dizer que tá 100%. Quebra isso. Espada. Aqui nós temos bota de diamante de nível 2. Eu não vou precisar. Mas, filhotes, eu quero um favor muito legal. Apenas que você pode. Você que é inscrito ou que acompanha aqui o canal Nerdcraft. Então, se você gosta da nossa play, eu peço pra você se inscrever, comentar e deixar seu like e ativar o sininho. Olha, tem uma criatura bem ali estranha. Eu vou entrar aqui de novo. Alguém sorriu. Só deixa eu aproveitar pra colocar nossa elytra. Porque a gente vai ter que descer aqui em grande estilo. Deixa eu ver. Se eu não tiver enganado, bem pra esse lado... Mano, tem um monte de criaturas bonitas aqui só. Onde era o nosso portal? Ali na frente? Eu não sei exatamente, mas... Nosso portal... Achei. Ative o sininho pra não perder nenhum vídeo do canal Nerdcraft. Eu sou nerd. E eu sou um dos maiores canais de jogos com mods e jogos de sobrevivência. E eu terminei de ser teleportado pra onde? Ah, pra o início. Faz sentido. Tenho que tomar cuidado, senão cair no void ali. Já era. Joga minha Enderpearl ali. Termina de rilar minha vida. Oi, senhores. Tchau, senhores. Foi um prazer conhecer, senhores. Tem uma peaba voando ali. Aqui não tem nada. Cadê o ovo? Não sei. Bora nessa. Pronto. Mano, que dia que a gente tá. Eu nem sei quanto tempo a gente gastou aqui. Nós já estávamos no dia 80. 80. Ih, eu acho que eu tô no lugar errado, mano. No dia 83 eu acho que eu cheguei em casa, filhotes. Se eu não tiver enganado, eu tô no lugar mais errado possível. Eu tô na outra casa. Bora voltar pra nossa casa atual. Eu tenho um gunpowder, tenho. Se eu achar cana de açúcar, dá pra gente fazer uns corre ali pra gente sair voando. Deixa eu ver aqui embaixo pra ver se tem. Vocês estão vendo aquilo? Mano! Tem um Godman ali, ó. Isso não é nada bom. Eu preciso chegar em casa o mais rápido possível. Cana de açúcar. Ainda a gente não achou nenhuma cana de açúcar. Apareceu o E na frente, mano.
O Herobrine também tá aqui. Isso é bom. Isso é ótimo. Bora tentar chegar na nossa base. Eu preciso só chegar aqui. Porque, mano, tá aparecendo muitas criaturas estranhas. Aqui, a gente fecha essa porta. Pronto. Nossa base já tá bem segura. E eu vou começar a trabalhar em montar um muro em volta dela. Pra aumentar a fortificação. E se você tiver alguma ideia de proteção, você poderia comentar pra mim. Gente, cadê minha cama? Cadê a minha cama? Eu não sei. Eu jurava que eu tinha deixado uma cama aqui. Credo. Mas em via das dúvidas, vou limpar meu inventário agora. Colocar todos os itens que a gente não está utilizando aqui dentro. Pronto, pronto, pega isso. A gente consegue colocar isso no lugar. E eu vou aproveitar pra dormir. A situação dessa vez não tá nada easy. E eu preciso agora começar a fortificar minha base. E pra isso, eu vou pegar todas essas pedras que a gente acabou utilizando. Que na verdade a gente acabou pegando, né? A gente vai ter que usar ela. Mano, vocês estão vendo aquilo ali? Um bicho apareceu do Neida. Aê, tome, tome, tome. Bicho é forte. Vamos, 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 vamos. Eu vou tancar dano aqui, mas porque eu posso. Mano, Eu já ia falar, não deixa de existir não. Ele passou por aquele buraco, acho que eu vou fechar depois. Quando amanhecer, a gente vai fechar aquele buraquinho, tá? Eu acho que a melhor coisa que a gente faz, já que a nossa situação ainda não tá nada fácil, e ainda eu preciso pegar alguns itens de proteção da nossa base que eu deixei na outra. A gente vai ter que gastar mais uma cotinha, terminar de regenerar minha vida. Ó, só fazer um corre aqui rapidinho. Vocês estão vendo que eu peguei esse aqui, ó. Anel do crescimento. Ele não me explica exatamente o que é que eu cresço. Cresce. Oh, entendi. É pra crescer plantações. Que massa. Então quer dizer que todos os nossos plantios conseguem crescer rápido? Isso, mano, não é que cresce rápido? Isso é muito legal. Mas eu preciso de alguma coisa que seja mais útil. Eu tinha achado um anel que não me permite sentir fome. Bem aqui, ó, anel sem fome. Basicamente, esse anel, ele evita que eu fique me alimentando e ele regenera minha vida normalmente, como se eu tivesse me alimentado. É basicamente ter comida infinita. A partir de agora, a gente vai ter que voltar pra nossa outra base pra coletar mais alguns recursos pra fortificar essa aqui. Pô, mano, ó, aqui na frente tem tudo que a gente precisa. Já bora começar a quebrar esses bloquinhos aqui? Pronto. Esses aqui a gente já vai utilizar pra gente colocar na outra base, que tem as áreas que ainda precisam, né? Que eu acabei destruindo sem querer. Já pega tudo, eu vou tirar tudo, depois eu vou tirar essa armadilha ali também. Eu acho que vai ser o melhor corre que a gente faz. Mano, enquanto eu tô voltando pra casa, isso aqui? Parece que essa área aqui, sei lá, tem um tipo de energia muito bizarra. Muito bizarra. Ah, e já que a gente ainda tá com esses itens aqui, o que que acontece se a gente tentar enfrentar o homem lá? Vocês sabem quem, né? Que não tem... Ai, credo. Eu vi um... É um pássaro. Mano, o pássaro me deu um susto. Acabei pegando um livro bizarro. Dentro não tem nada. É, Brokut, eu não vou enfrentar você nem um tchan. Só vai, corre. Eu não posso ficar aqui. Eu preciso sair aqui agora. Rápido. Cara, tava uma tempestade muito forte. Rápido. Consegui. Ele não tava vindo mais atrás de mim. Eu vou tentar achar aquela estrutura que a gente podia invocar. O The Man. Eu acho que tá bem aqui na frente a estrutura que a gente viu atrás. Ó, o farol tá... Ah, tá aqui. Achei. Achei. Eu não sei se eu tenho que colocar esses itens... ali, eu vou deixar eles aqui no meu inventário. Não sei, na verdade, como ativar isso. Se vocês souberem, já comente aí pra mim. Eu não consigo subir ali. Mas tem uma galinha ali embaixo. Achei que daria pra gente ativar. Mano, eu achei que daria pra ativar, mas eu estou errado. Isso não é nada bom. Eu vou cair fora daqui, então. Vou voltar pra nossa casa, porque a gente já se encontrava no dia 92. Então, a gente tava já próximo do dia 100. E galera, bora bater uma meta aí de muitos likes, muitas visualizações nesse vídeo aqui, pra incentivar a gente a trazer a segunda parte. Eu quero muito trazer a segunda parte. Então, já se inscreva, comente, deixe seu like e compartilhe com todo mundo. Cara, eu preciso chegar em casa agora. Filhotes, nós já estávamos no dia 99 e olha quem apareceu aqui pra tretar com a gente. O nosso amigo do peito. Vem cá, seu gato bonito. Eu não vou olhar pra você não, sai daqui. Eu acho que ele não consegue entrar aqui não. É... Eu espero que ele não consiga entrar aqui, filhotes. Filhotes, ele conseguiu entrar aqui, filhotes. Filhotes, que bicho é esse, filhotes? Ai, ai, ai. Sai de perto de mim. Rápido. Eu vou tentar sair pela porta, vai! Vai, socorro, ele tá atrás de mim, eu não vi a mão dele passando pelo meu... Posso parecer que tem um monstro correndo atrás de mim. Ai, ele consegue passar, como esse bicho consegue passar? Porque ele tá indo atrás de mim? Ué, eu terminou de cair na água. Vou cair na água, vou cair na água. Mano, vocês viram? Ai, ele tá aqui ainda! Enderpearl, eu tô sem Enderpearl. Eu tô ferrado. Filhotes, eu tô ferrado.
Gato chato tá atrás de mim. Gato atrás de mim. Pede qualquer coisa que me cure, alguma coisa que me cure. Eu não sei, mas ele tá literalmente embaixo de mim agora. Ele tá muito mais forte do que nunca. Cara, ele tá muito OP. Bora pro outro lado. Se ele vai pro lado, eu tenho que ir pro outro, porque senão eu já era. Some. Sumiu. Ali na frente tinha um esqueleto com uma armadura. A nossa proteção, pelo menos, eu acho que tá funcionando, viu? Nossa proteção tá funcionando. Alguém terminou de abrir uma porta em algum lugar. Bora só equipar aqui nosso... Liotes. Eu vi uma coisa milésimos de segundo piscando. Liotes, eu não falei pra vocês que eu tinha ouvido um barulho de baú abrindo? Olha isso aqui. Parece que é muito bizarro. Eu não sei exatamente o que tá acontecendo. Mas vou pegar todos os nossos recursos e jogando aqui dentro. Eu vou ficar com as enderpearls caso a situação fique tensa demais, a gente consiga fazer alguma coisa pra nos proteger. Tá, eu tô com o diamante, me dá essa enderpearl. Acabou, só tem uma enderpearl também. E minha cama sumiu. De novo. Minha cama simplesmente desapareceu. Alguém não quer que eu chegue no dia 100. Liotes. Nós temos dois amigões aqui. Pelo menos eles não conseguem passar, isso é bom. E eu tô pensando como eu vou conseguir achar minha cama se eu não tenho cama. É lã. Oh, ah, ok, aqui, achei, achei. Vou aproveitar pra tentar dormir. Já que finalmente amanheceu, eu vou guardar esses itens aqui. E a gente pode torcer pra cair fora da... Uai! Uai! Era pra ter amanhecido? Mano, era pra ter amanhecido, não tô zoando. Era pra ter amanhecido. Tô vendo que tem zumbi. As novas mutações. Alguma coisa apareceu. Nosso amigo do peito terminou de aparecer. O Gotman consegue passar? Eu acho que não. É, ele consegue sim. Sumiu? Apareceu outro ali. Parece que a gente tá enfrentando um Blood Moon. E a gente já se encontrava no dia 100. Filhotes, ó, aquele ali. Na água. Mano. Que tá acontecendo nesse mundo? Pronto. Eu vou esperar na minha casa, vou ficar aqui. É a melhor coisa que a gente faz, não dava pra dormir. Mas filhotes, pelo menos dessa vez a gente tem essa área aqui como a nossa casa. E tem uns olhos vindo pra minha direção. Fecha a porta. Vocês viram aquilo? Era um bicho. Mas a gente tem essa casa aqui, que é o nosso abrigo. Ali, nós temos um monstro também de coleção, tô brincando. Mas aqui tem o nosso portal, que ficaria onde a gente prenderia os animais. Nosso plantio também. Cara, isso é muito louco. Pelo menos nossa casa, eu sinto que ela tá muito mais protegida do que normal. Eu acho que era um Blood Moon, ó. A lua tava completamente escura. Então, eu acho que a gente acabou encontrando um lugar muito bom pra gente montar a nossa primeira base. Quando a gente trazer os 200 dias, eu quero muito apoio de vocês. Então, filhotes, eu já peço pra se inscrever, comentar e deixar seu like. Porque, mano, eu consegui sobreviver 100 dias lutando contra o ataque do Cartoon Cat. É uma criatura muito mais poderosa do que eu imaginava. E esses 100 dias de hoje foi muito mais tenebroso do que eu imaginei também. Ainda preciso fortificar algumas áreas. Isso tá muito mais assustador.